Tendo o nosso número regimental... Quero me inscrever como líder, tá, presidente? Por favor. Bom, como líder, ok. Anselmo Bastos, bom dia. Tem que ativar o seu som aí, Bastos. Tem que ativar o seu som aí. Vereador Vitão. Bom dia Vitor. Bom dia a todos. Bom dia, doutor Anselmo. Anselmo, Irineu, Apolo. Bom dia, Paulo. Tá bom, não? Bom dia, presidente Fernandini. Bom dia, Vitão do Cachorrão. Bom dia, pastor Apolo. Bom dia, Irineu Toledo. Bom dia a todos os colegas aí. Tendo o número regimental, declaro aberto o primeiro expediente da 26ª sessão ordinária, realizada no dia de hoje, 16 de setembro. Antes de iniciarmos, eu quero aqui, regimentalmente, ler um pedido do vereador Irineu Toledo pelo desligamento da mesa diretora. Então, nós vamos fazer a leitura hoje, não tem aprovação. E em ato contínuo, na próxima quarta-feira, nós iremos fazer a eleição para o segundo vice-presidente. Ao ilustríssimo, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sorocaba, através do presente, venho apresentar a renúncia à função de segundo vice-presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Sorocaba, pelas razões que passo a expor. Tomei conhecimento, frise-se pela imprensa, que Vossa Excelência decidiu isoladamente, de maneira abrupta, empossar o senhor Anselmo Augusto Branco Bastos, admitindo-o como suplente de vereador eleito. Luiz Santos Pereira Filho, primeiro secretário desta casa, acometido pela Covid-19. Interatológica decisão de em fase de recuperação hospitalar. Interatológica decisão de 11/9/2020, ocorrida a toque de caixa e sem precedentes, sem qualquer comunicação prévia, que sá ciência aos demais vereadores ou aos membros da mesa diretora, contrariou o praxe, causando-nos extrema perplexidade. Contudo, o ululante descompasso com os costumes não é a única insurgência a ser destacada. Vamos além disso. Indague-se sua legalidade e seus reais propósitos. O ato tido minimamente por aviltante de resgate de um período ditatorial revela-se inconstitucional, cassação de mandato do vereador eleito, configurando-se flagrante abuso de prerrogativa parlamentar, o qual não aceitarei calado. Vossa Excelência, provavelmente intuído das atuais condições físicas e mentais do vereador legitimado, posto que não houve cabal comprovação médica, desrespeitou o regimento interno. Despeitou. Chamando para... O senhor pode me deixar falar aqui, vereador? Está errado aqui. Estou pedindo para corrigir, vereador. Despeitou, está errado. Sem mais delongas, arbitrariamente, empossou o dito suplente, desprezando cuidados elementares. Malgrado atuais circunstâncias, não é admissível hipotética tese jurídica. Estamos atravessando uma pandemia mundial de coronavírus, não podendo ser aceito que em todas as casas legislativas do país impere a vontade majestática dos seus presidentes, impingindo ao mandato dos senhores vereadores a qualidade de reféns, caso eventualmente também sejam contaminados. Ou seja, a chamada de seus suplentes para exercício de presidente de mandato legislativo, nessas condições, configura claramente desrespeito ao mandato parlamentar, castração do mandato político, trazendo consequências sérias e inimagináveis, além de onerar ainda mais os cofres públicos. Com isso, não posso compactuar. Por essa razão, renuncio à nobre função de membro da mesa diretora dessa Casa Legislativa. Certamente, os reflexos dessa decisão serão melhor aquilatados pelos órgãos de controle externo no futuro breve, além da validade de atos praticados por seus beneficiários. Mesmo assim, de imediato, adoto firme posicionamento de não consentir ou me assentar ao lado dos que flertam com o autoritarismo, me dissociando desta parte sombria da história do legislativo sorocabano, de oportunismo, desumanidade e de profundo desrespeito com a ex-república. Por esta razão, em repúdio à decisão inquinada, renuncio à função de segundo vice-presidente da mesa diretora, permanecendo no exercício livre das demais funções e atividades próprias do mandato parlamentar, para a qual fui eleito, respeito aos que aqui me conduziram. Sorocaba... Sala das sessões, 14 de setembro de 2020, quem assina o vereador Irineu Toledo. Já está lido, não tem votação. Na próxima, sessão ordinária, será feita a nova eleição para esta vaga. Foi bom o encontro do vereador Irineu Toledo. Trecho da... Para quem foi bom enquanto durou?
Foi para Sorocaba, vereador. É uma honra ter o senhor como segundo vice-presidente. Bom, entendeu. Leitura da ata da 25ª sessão ordinária, realizada no dia 9 de setembro de 2020. Vereador Vanderlei Diogo pede dispensa. Bom dia, vereador Vanderlei Diogo. É, pastor Apolo, tem a palavra, meu irmão. Bom dia, presidente. Bom dia, novos vereadores. Eu agradeço o carinho de todos vocês. Quarta-feira passada, quando todos nós pegamos o resultado, tive um resultado assustador, chegou em minhas mãos, mas eu fiz o acompanhamento médico e eles pediram para que eu refizesse um exame na sexta-feira, que é o exame do cotonete, e eu realizei o exame na sexta-feira, presidente, e na segunda-feira chegou o exame dando negativo, graças a Deus. Então, por esse motivo, estamos de volta ao nosso trabalho. Obrigado pelo entendimento e pelo carinho de todos. Expediente externo da sessão ordinária do 26/2020, protocolo do número 1646 ao 1649/2020, ofício da Prefeitura Municipal de Sorocaba, encaminhando respostas aos requerimentos número 967, 1035, 1047, 1067/2020, todos de autoria de edis desta casa. Protocolo do número 1650/2020, ofício do vereador Fausto Salvador Pérez, presidente da Comissão Especial de Acompanhamento das contas do SAI, apresentando o relatório de conclusão dos trabalhos. No momento, é só, senhor presidente. Apresentação das matérias, 26ª sessão. Projeto de lei 152/2020 da vereadora Yara Bernardi. Projeto de lei 153/2020 da vereadora Yara Bernardi. Projeto de lei 154/2020 do vereador Péricles Regis. Projeto de lei 155/2020 do vereador Hudson Piscine. Projeto de lei 156/2020 da vereadora Fernanda Garcia. As indicações. Vereadora Yara Bernardi, pois não? Senhor presidente, o primeiro projeto, inclusive o senhor tomou conhecimento na prefeitura, é baseado naquele pedido das entidades ligadas ao magistério com relação que a prefeita tome posição, que a cidade tome posição sobre o não funcionamento das escolas, inclusive estaduais e municipais, que o senhor tomou conhecimento na prefeitura quando foi entregue o manifesto. O segundo projeto, o 153/2020, ele é de autoria minha e do vereador Silvano, é conjunto. É uma apresentação conjunta dos dois. Acho que deveria aparecer o nome dos dois vereadores, o que dispõe sobre as galerias subterrâneas, técnicas subterrâneas para iluminação e outras estruturas. É possível corrigir isso, presidente? Sim, sim, vereadora. Sem a menor dúvida. Acho que no momento oportuno eu vou colocar a senhora como líder aqui para que a senhora explique um pouco mais sobre o assunto, tá bom? Perfeitamente. As indicações, o vereador Vitão do Cachorrão pede dispensa? Sim, Dine. E eu gostaria também, Dine, de dar um voto aqui, não sei se vai ter voto de congratulação ou de pesar. Estamos chegando agora aqui. Obrigado, Dine. Pode fazer o aí. Seu já, Vitor. Ô, vereador Dine. Aos requerimentos, os verbais, quem tem? Com muita dor no coração, Dine. Eu quero dar o voto de pesar, vereador Anselmo, todos os amigos aí, o Hudson, Apolo, ao meu tio Valdir. A vida, a gente tem que passar pelas coisas, às vezes a gente nem, só Deus sabe, a gente vê o quanto que a gente é pequeno. E meu tio Marinho Marte, na quinta-feira, eu tentei socorrer ele tudo, ele morreu de infarto fulminante nos meus braços, cheguei até o PA, mas a missão dele foi cumprida aqui na Terra. Que Deus o tenha, irmão da minha mãe, Valdir. Então, meus votos de pesar vai para essa pessoa que eu amo tanto, que eu fiz de tudo, mas a gente é reduzido. Não adianta gravata, não adianta caneta. Quem manda na nossa vida, Anselmo Neto, é Deus. E eu vi isso aí na hora que meu tio estava bem, até meia-noite. Aí, 10 para... Começou a passar mal, socorri ele 10 para 1 da manhã, coloquei ele no meu carro, tudo, levei até o PA, mas ele não resistiu. Então, a gente tem que continuar humilde aqui, Marinho. Do mesmo jeito que quando eu cheguei aqui, você falou, não tem gravata, não tem caneta. A gente está aqui para servir o povo, de empregado do povo. Mas quem manda na nossa vida é o Senhor Jesus.
Obrigado a todos. Ô, vereador Vitão, eu também queria assinar esse requerimento do seu tio, que no dia do velório eu estava na Ofebas também. É, eu fiquei sabendo, Vanderlei, também uma pessoa querida lá do bairro, né? Pois aí é. A gente desencontrou por alguns segundos, mas eu vi só seus familiares lá também. Muito obrigado, Vanderlei. Deus te abençoe. Sabe que eu gosto muito de você também, meu amigo. Opa, muito obrigado. Eu também tenho voto, presidente. Senhor presidente, pode falar, Vanderlei. Eu também tenho um voto, meu voto é um voto de congratulações para a cantora da Igreja Assembleia de Deus, a Rebeca de Deus, que ontem fez aniversário, a família do Matheus Pontes, do Assis de Pontes, pastor da Igreja Assembleia de Deus, Joel de Pontes, onde a Rebeca fez aniversário ontem. E eu queria mandar um abraço para a família Pontes, então, e pedir a Deus que Deus continue abençoando a vida da Rebeca, que ela é uma baita de uma cantora evangélica. Então, meus parabéns à Rebeca e para todos os familiares deles. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bom dia a todos os vereadores e vereadora. Anselmo Basso, seja bem-vindo, meu irmão. Obrigado, meu querido amigo Vanderlei Diogo, com quem estivemos juntos aí no sábado, juntos lá, né, na convenção. É uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial, uma pessoa simples, humilde, batalhador e que realmente trabalha pelo povo de segunda a segunda. Você é um exemplo de pessoa, vereador. Você sabe o carinho que eu tenho por você, especial, Vanderlei? Obrigado. Gosta de tomar banho de mangueira. quem mais tem votos? Não tendo mais votos verbais, vamos aos requerimentos destacados. Requerimento 119 de 2020 do vereador João Donizete solicita ao Executivo e da CETESB informações sobre a queima de palha de cana-de-açúcar nas áreas rurais da cidade de Sorocaba. Em discussão, encerrada a discussão, os vereadores que concordam permaneçam como estão, está aprovado. Requerimento 1131-2020 do vereador Vanderlei Diogo solicita ao Executivo informações sobre o caso de transferência e internação de pacientes diagnosticados com Covid para São Paulo. Em discussão, tem a palavra, vereador. Mais uma vez, senhor presidente, senhor. Só um minuto, Manga. Senhor... Já te chamo já, Manga. Só um minuto, Manga. Bom dia, vereador Manga. Eu quero cumprimentar mais uma vez todos os vereadores e vereadoras. Dizer, senhores vereadores, que ainda continuo indignado, senhor presidente. Eu estava vendo, tem hospitais aí com 35% de ocupação, vereadora Yara. Eu não sei qual é a... Eu não sei quem é que solicita, que manda a pessoa. A pessoa está no hospital, está no PA, quer mandar para São Paulo. Qual é a razão? Eu estou solicitando, pedindo essa informação, vereador Hudson Piscine. Estou solicitando, pedindo essa informação. Eu quero... Não adianta fazer resposta programada. Eu quero que explique qual é a razão, vereador Anselmo. Não é possível. Se nossos hospitais aqui não estão lotados, não estão cheios, tem que mandar para São Paulo. Qual é a razão? Então, essa é a minha indignação e a minha solicitação, vereador Dini. Porque isso aconteceu lá atrás com amigos da gente, isso acontece diário em Sorocaba, PA Zona Leste, PA não sei aonde, hospital não sei aonde, mandar para São Paulo. Então eu quero saber, vereador Yara, vereador Manga, qual a razão, vereador Apolo, o senhor na qualidade de líder até, quero fazer esse apelo para o senhor, que eles têm que responder, qual é a razão de mandar para São Paulo, se aqui os nossos hospitais ainda não estão cheios, tem que estar com 30%
de ocupação, outros com 67, agora vai ter que mandar para São Paulo a pessoa que está com Covid. Então, isso é minha preocupação, que eu estou colocando aqui, indagando o executivo para informar qual é a razão. Sabemos que tem hospital aí que não é do município, mas eu quero saber, viu, se nossos hospitais têm condição e é próprio para isso. O hospital de campanha estava no mês passado, com dia 14, vereador Lúcio, dia 14 do mês passado, aconteceu um fato que eu fiquei indignado. Queria transferir uma pessoa para São Paulo, sabendo que estava com 35% hospital de campanha. Não sei qual é a razão. Então, eu estou cobrando do executivo, através do requerimento 1131, e quero a resposta na íntegra, informação correta, porque assim não pode. Se nós temos aqui, para que que nós vamos correr atrás de outro lugar? Então, essa é a minha... Pois não, vereadora Yara? Vereadora Yara, parece que quer falar. Anselmo pediu, também, né, Anselmo? Pois não. É, vereador Vanderlei, eu tenho acompanhado todos os dias os números que a prefeitura divulga com relação à Covid. Tenho visto uma relativa folga na ocupação dos leitos Covid na cidade. Eu, pelo menos, não tive nenhuma informação de pessoas mandadas para São Paulo. Eu não estou vendo a razão. Temos o Adib Jatene, nós temos o Conjunto Hospitalar, que não é referência, mas tem uma aula para isso, e mais a Santa Casa. E nesses dias todos, tem havido uma diminuição na ocupação desses leitos. A gente fica um pouquinho mais contente, porque vê que, pelo menos, e ontem, mas também temos que levar em conta que ontem foram apresentados 4 óbitos com relação ao Covid. Os números de contaminação têm diminuído um pouquinho. Não é para ninguém relaxar no cumprimento das regras sanitárias. Mas não tenho visto ocupação total dos leitos na cidade. Então, não vejo motivo, concordo com o senhor, por que mandar pacientes para São Paulo. A não ser que sejam casos mais graves que não possam ser atendidos aqui, mas não entendo esta... O de campanha, tanto em Sorocaba quanto em São Paulo, é o mesmo. O atendimento e o medicamento é o mesmo. Sim. Ontem, por exemplo, estava com 33% do hospital de campanha em Sorocaba. E no dia 14 do mês passado, quando faleceu um amigo da gente, estava com 35%. Hospital de campanha, vereador Vanderlei, é só para estabilização. A internação, de fato, é o Adib Jatene para a região, ou conjunto hospitalar, e para Sorocaba, a Santa Casa. O hospital de campanha é depois que o paciente está com uma situação menos grave, de estabilização só. Sim, mas tinha vaga, em qualquer hospital tinha vaga no dia 14 do mês passado. Perfeito, não tem explicação. A minha indignação é do dia 14 e até hoje. Vereador Yara, a senhora cede o tempo para o vereador Vanderlei? Claro. Muito obrigado, vereadora. Vereador, pois é, vereador. Está escrito, e o Marinho Marte também. Vereador Anselmo. Presidente, vereador Vanderlei. Alô, vereador Vanderlei. Depois você me passa, por favor, o nome dessa pessoa que está falando, que eu quero averiguar, porque eu não tenho também nenhum conhecimento de que pacientes nossos estavam sendo transferidos para Sorocaba por falta, graças a Deus. São Paulo. Para São Paulo. Não foi transferido porque nós intercedemos. Não. Mas ia ser transferido um senhor. No dia 14 do mês passado. Quando faleceu, o vereador Diniz sabe disso, que faleceu o sogro do meu assessor. Então, naquele dia, mesmo aconteceu esse fato. Veja para mim o nome dele certinho, o dia, passa para mim. Porque eu não tenho conhecimento. Graças a Deus, Sorocaba está numa decrescente muito grande. Agora tudo bem. Mas não adianta tampar o sol com a peneira. Não, ninguém está falando isso, vereador. Eu estou perguntando para que eu possa trazer para você a resposta. Tranquilo. Tá bom? Tranquilo, vereador Apolo. Então tá bom. Pois não, vereador Anselmo. Não, pode dizer. Anselmo, vai falar alguma coisa? Anselmo Bastos ou Anselmo Neto? Tem dois Anselmo. Anselmo Bastos.
Eu quero iniciar aqui. Só um minuto, vereador Anselmo Neto. Bom dia, senhor presidente, vereadoras, vereadores. Eu queria pedir que o vereador Anselmo Bastos seja chamado por Bastos, porque eu não admito outro Anselmo aqui, senhor presidente. Eu já sugiro... Ou fala Anselmo Neto e Anselmo Bastos, né, Mário? Que o vereador Anselmo Neto seja tratado como neto. É isso aí. Então, Vossa Excelência, como candidato a vice, será o neto. O neto. Tá. O vereador Anselmo Bastos será pela Anselmo. Já chega de palavrão aqui, já. Não, mas é. Eu fico. Quero falar no requerimento. Eu fico muito feliz. Bastos, pode falar, Bastos. É só falar Anselmo Bastos e Anselmo Neto, tá bom? Beleza, presidente. Eu quero aqui, primeiramente, iniciar aqui cumprimentando todos os colegas aí, né? Quem a gente já conhece todos aí, né? Parabenizado por todos aí pelo trabalho. Pastor Apolo, né? Que agora se recuperou aí, né? Da Covid. Eu me recuperei. Foi um falso positivo, graças a Deus. Sim, graças a Deus. Também deixar os meus sentimentos aqui ao Vitão, à família dele, né? Pela perda do tio aí nessa situação. Outro requerimento já. Ele acabou narrando aí, né? Que realmente demonstra como que é a vida da gente, né? Que nós não somos nada. Nós estamos aqui agora e, de repente, daqui a pouco nós não estamos mais, né? Então, foi muito importante o que o Vitão disse, né? Então, eu tô aqui, né? Na vaga do vereador Luiz Santos, né? Como suplente, Luiz Santos, que se acometido, né? pela questão médica, né? Respeitando aí toda o pessoal do gabinete dele, né? Enfim, respeitando não só o vereador Luiz Santos, e sim o ser humano Luiz Santos, porque todos nós somos seres humanos, temos famílias, né? Então, muito tem se falado aí, né? Nos bastidores, isso e aquilo, em desumanidade e aquilo. Quem me conhece sabe. Então, assim, eu tenho, né, a total paz no coração, né, da pessoa que eu sou. E muitos de vocês aí me conhecem pessoalmente, viu? O Marinho, que está aí, conhece desde quando eu comecei em 1998, na Câmara Antiga, presidente Oswaldo Duarte Filho, né? Conhece toda a nossa trajetória, né? Não só como profissional, agora como vereador, mas como ser humano também, né? Então, assim, eu fico muito à vontade, né, para poder falar com relação a essa questão, né? Então, eu estou aqui para poder contribuir, né? Até quando aí Luiz Santos estiver licenciado, né? O cargo é dele, eu só estou ocupando momentaneamente, assim como todos nós, né? Nós não somos vereadores, nós estamos vereadores, né? Estamos aqui, eu sempre falei isso, né? Antes daqui estar na Câmara Municipal, né? Que todos nós temos que dar as mãos nesse momento difícil que Sorocaba enfrenta, né? Na pandemia, temos que nos unir, não desunir, né? Não brigar com o outro, temos que dar as mãos, né? Existe aí, cada um tem o seu projeto político, tem os seus interesses políticos, as eleições estão chegando, né? Mas é momento de união, né? Então eu estou aqui para somar, não para dividir, e também não para criar confusão, e sim para trazer paz, harmonia, né? Às vezes, né, muitas pessoas se assusta um pouco comigo, né? Às vezes pela forma de falar, cada um tem o seu jeito, mas quem conhece mais próximo, assim como o Marinho me conhece há mais de 22 anos, vereador Fernando Dini, outros vereadores aí que eu tenho uma proximidade maior, né? Vendo aqui o querido vereador João Bastos, Donizete, também é uma pessoa que eu tenho respeito. Bastos, só para finalizar, que o nosso tempo já acabou. Já acabou e acabou o tempo do requerimento também. Mário, desculpa, Mário. Mas quer concluir, Mário? Não, bom dia a todos. Você volta a falar, seu amor. Não é concluir, eu nem comecei, não tenho o que concluir, na verdade. Perdoe, Marinho. Perdoe. Não, eu iria, presidente, eu falo como líder depois, no requerimento sobre a Covid, que eu do Vanderlei, mas eu vou deixar para falar depois e saudar o vereador Anselmo,
que está no lugar do Luiz Santos, que nós podemos até colocar tipo Anselmo Santos, né? Anselmo Santos, fica mais fácil, não é verdade? Fica mais fácil, não tem esse problema de ir para cá, para lá. Então fica Anselmo Santos, olha que bom, não é verdade? Em respeito ao nosso colega Luiz Santos. Mas depois eu quero saudar o Anselmo. Anselmo Santos Bastos. É, acho que pode ser Anselmo Augusto, fica melhor. Nós vamos poupar muita coisa. Tá bom? Oh! Depois eu te faço uma saudação com o maior prazer. Obrigado, Mário. Vereador Rodrigo Manga, o senhor quer pedir uma questão de ordem? Só ativar o seu microfone aí. Presidente, muito obrigado. Bom dia a todos os colegas vereadores. É, presidente, aqui eu levei dois temas para o presidente, pessoal, e eu queria ver se o senhor poderia dar algum encaminhamento nesses temas. Eu vou explicar rapidamente. O primeiro tema, havia ali no Baronesa alguns moradores que já estavam há anos ali, e havia do governo, desse governo, a possibilidade de fazer uma praça, fazer um parque ali, e pediram para aquelas pessoas sair. Então, o secretário de habitação foi lá, e falou assim: olha, nós vamos tirar vocês daí e nós vamos colocar vocês num bolsa aluguel até que a gente inclua vocês num programa habitacional. Aquelas pessoas, apesar de gerar um pouco de dúvida, pessoas trabalhadoras, pessoas simples, como a nossa população, é a população do bem, a população sorocabana, acataram o pedido daquele secretário, uma autoridade, né, que, nomeada pelo prefeito, pela prefeita, acataram o pedido daquela autoridade, saíram, foram contemplados com o Bolsa Aluguel. A hora que acabou o Bolsa Aluguel, eles estão sendo despejados. Aí nós voltamos, fizemos ofício para a prefeitura, coisa e tal. A prefeitura agora redigiu um documento, um projeto, Dini, que vai renovar, permite renovar o Bolsa Aluguel mais um prazo. Vereador Manga, só intempestivo, qual que seria o encaminhamento que o senhor queria dar? Nesse caso, presidente, segundo a prefeitura acabou de informar lá em cima, eles já protocolaram na Câmara... Vereador Manga, só me desculpe, a vereadora Yara está ansiosa. Vereadora, qual que é a questão de ordem? Mas ela... Não, eu sou aqui, ela não para. O senhor pode ver lá. O senhor está certo. Ô, vereador Yara, se a senhora puder esperar eu concluir, depois a senhora fala. Vereador Rodrigo, eu queria informar sobre esse tema mesmo. Tá bom, não, então, vereadora, eu tenho... está em discussão, vereadora. A senhora me perdoe. O tema não está em discussão. Vereador Manga, o senhor faça, por favor, somente o encaminhamento. Qual que é? Sim, senhor. Presidente, então, olha só. Como a prefeitura, segundo informações, protocolou, segundo informações do próprio assessor, o projeto de lei que permite a renovação, eu ia pedir para a Vossa Excelência, junto com a mesa diretora, para que pudesse pautar em uma extraordinária esse projeto, para que a gente pudesse atender essa população que está sendo despejada, com crianças, com idosos. Eu tenho certeza absoluta que logo que eu fui falar com Vossa Excelência, o senhor concordou plenamente em atender, então não tenho dúvida que o senhor fará isso, até porque a gente não tinha essa informação. Esse é o primeiro ponto. Qual que é o número do projeto? Eles estão descendo a cópia para mim, que acabaram de informar por telefone, saiu. A segunda situação qual que é, vereador? A segunda situação é a seguinte, presidente, nós temos a Feira da Barganha, em frente à Feira da Barganha, nós temos uma rua ali, onde as pessoas ficam ali trabalhando. Então, muito fala daquele local, o senhor já teve lá algumas vezes, vereador Nenê, vereador França, vereador Vitão, vereador Irineu, vários vereadores já tiveram lá, alguns outros que eu não sei se foram ou não, mas assim, ali, aquelas pessoas, 99% daquelas pessoas são pessoas trabalhadoras de bem. E o que que aconteceu? Veio a pandemia, essas pessoas foram impedidas de trabalhar. Lá atrás, eu já havia feito um ofício para a prefeitura para que regulamentasse ali, como se fosse uma feira livre. As pessoas pudessem ter um espaço para poder trabalhar, pagar os seus impostos. Eu conversei lá, presidente, com a dona Hilda. A dona Hilda, ela tem 60 anos, não é aposentada. Sabe o que ela vive, presidente? Defendendo, acusada. Então, olha só, o que eu queria pedir para a Vossa Excelência? Vereador, eu estou sendo questionado aqui por alguns colegas que esta fala do senhor... ela tem que ser um pouco mais objetiva. Ah, ela, tudo bem. Está suando. Quem está questionando isso? Eu vou concluir, então.
Nesse caso, o que eu queria pedir para a Vossa Excelência? Nós estamos em sessão. Mas se o senhor poderia delegar um grupo de assessores, ou um assessor, dois assessores, para subir com algumas dessas pessoas até a Secretaria de Governo ou Secretaria de Relações Institucionais, qualquer que seja, para que possa atender essa população e achar uma saída para eles. Porque, presidente, mas ali não está regulamentado ainda, tem que fazer a regulamentação. Tem, mas as pessoas estão passando fome. Nós não podemos impedir que essas pessoas trabalhem nesse momento. Sabe por quê? Estão vivendo um momento de crise, de dificuldade. Então, quero pedir para a Vossa Excelência que possa encaminhar um assessor com um grupo de pessoas para lá. E se algum vereador quiser mandar assessor dele, fica à vontade. É esse o pedido que eu queria fazer para a Vossa Excelência. Parabéns, Mangá. Posso fazer um pequeno adendo, presidente? Claro, claro. Presidente, eu não sou um frequentador da atual Feira da Barganha, fui lá algumas vezes só, inclusive com meu ex-sogro. Eu sou um frequentador da Feira da Barganha quando era em frente ao Fórum Velho, quando a Feira da Barganha realmente era uma raiz cultural da nossa cidade. A Feira da Barganha ela era acometida a uma situação de escambo. Você levava ali, eu ia, sabe o que eu ia fazer na Feira da Barganha? Trocar moeda antiga. Então, eu levava moeda antiga, eu tinha repetida e tal. Ainda tem o pessoal, o ferro elétrico que não funcionava mais, você trocava por uma outra coisa. Eu acompanho hoje a Feira da Barganha nas operações policiais, que acontecem geralmente pela manhã, do lado de fora da Feira da Barganha, onde não existe controle do Estado e do município no que é vendido, no que é comercializado. E nas últimas operações que eu estive acompanhando, a Guarda Municipal e a Polícia Militar, grande parte dos produtos comercializados lá fora são de pessoas que vêm de fora, inclusive de São Paulo, que agora não podem mais comercializar isso na feirinha da madrugada e coisas do tipo lá em São Paulo, estão vindo para cá e acabam também prejudicando o comércio local, porque traz roupa falsificada, traz um monte de coisa ali sem nota e também já foi pego muito desvio. Coisas que foram provenientes de furto. E muitas pessoas já foram presas ali fora. Tem que tomar muito cuidado. Essas pessoas... Você tem razão, vereador. Essas pessoas são criminosas. Peraí, não pode estar lá, mas eu estou falando das pessoas de bem. Da dona Hilda, do Walter do Frango, do seu Antônio. Não, Walter do Frango. Peraí, deixa eu concluir. Manga, você é uma pessoa que está pleiteando um cargo a prefeito de Sorocaba, eu admiro isso. Porque a cidade de Sorocaba, ano que vem, vai estar em frangalhos. E eu espero que realmente as pessoas que ganhem esse pleito tenham condições de levantar a cidade. Mas, Manga, tem que tomar muito cuidado no que você apoia. Eu acho que nós temos hoje, sim, a mulher do frango aí, o cara... Arrumar um espaço dentro da feira. Não ficar legalizando lá de fora, que não tem como fiscalizar. Hoje é impossível. Não temos as feiras livres? As feiras livres não são fiscalizadas? Se a gente regulamentar, e toda pessoa que está tiver uma credencial, só vai poder trabalhar quem tiver essa credencial. Quando voltou camelô para o centro, falaram que ia estar tudo regulamentado. É para ter 20 camelô no centro, tem 200. Mas o governo que está aí, estão prejudicando a cidade. Faz o trabalho certo. Mas vai falar que não tem dinheiro para saúde. O governo não está apoiando a cidade. Nós queremos uma cidade legal. Não está para uma cidade legalizada. O governo não fiscaliza remédio no posto de saúde. Então, pela ordem, senhor presidente, fazer um requerimento verbal, por favor. Só um minutinho, só. Mário, só um segundo, Mário. Desculpa cortar o microfone do Hudson e do vereador Manga. Só lembrando. Só um minuto, João. Só lembrando que a prefeita já tinha combinado conosco de enviar este projeto para fazer uma votação extraordinária da Manga. Então, a prefeita já tinha... Vereador Mário, pois não? Chama Rosa Antiga. Doutora. Tem que abrir aí, Mário. Você tem que abrir o seu aí. Não, presidente, eu até peço desculpas à Vossa Excelência. A Vossa Excelência estava concluindo. Realmente, a matéria é de urgência. Mas eu quero sugerir mais. Além desse projeto, nós fazemos um levantamento na Câmara. Todos os projetos... Que vão favorecer a nossa população e colocaremos todos eles, vários projetos, não só do Executivo, como também dos senhores vereadores,
para que em extraordinário nós possamos votar todos. Porque tem muita coisa que está parada aí, pelo que eu vi. Eu sinto, infelizmente, que a máquina da Câmara, a agilidade no nosso processo legislativo, literalmente carece de uma outra agilidade. Nós temos outros projetos que me parecem igualmente importantes. Então, a questão é essa. Eu estou falando de uma forma geral, independente de Feira da Barganha, etc. São problemas sociais. Nós temos que lidar com eles. Agora, não podemos também dar de costas para projetos importantes de todos os senhores vereadores e vereadoras e também do Executivo, que estão aí na prateleira e não votam, ficam pedalando. Então, nós temos que... O que eu quero pedir a Vossa Excelência é uma força-tarefa para que a Câmara limpe a sua pauta ou tente limpar a sua pauta no esforço concentrado até o final desse mandato. É a sugestão que eu faço. Vereador Mário, para o seu conhecimento, vereador, conhecimento esse que tenho pleno respeito pela sua história, nós não temos projetos parados na nossa Câmara. O do aluguel social chegou nesse instante, vereador. Nós não temos nenhum projeto parado aqui, principalmente os de grande relevância. Tá. Os projetos são relevantes para a população e quem filtra isso é o vereador. Eu vou levantar os projetos que eu tenho, que não foram votados por alguma razão, e logicamente eu não estava aqui. Eu reputo que isso é importante. Imediatamente os vereadores que querem fazer a pauta dos projetos, eles estiverem amadurecidos, com certeza estarão em pauta. Que bom. Em relação ao projeto... Apolo, só um minutinho, só está aberto, Apolo. Em relação ao projeto da feira externa, o projeto a prefeita acabou de assinar, acabei de falar com ela agora, o líder do governo também já falou, e o projeto já está vindo para cá, o aluguel social. Tá? Já está vindo, né, Apolo? Mesa vereador Wanda, com respeito ao projeto social... A prefeita já enviou o projeto para a Câmara, já está, como o presidente disse agora, já foi protocolado aqui agora e talvez na outra sessão o presidente já coloque em votação. E com respeito à comissão que o vereador pediu, para a gente conversar com o secretário não ia resolver absolutamente nada. Quem vai resolver isso é a prefeita, mas infelizmente a prefeita não está no momento na prefeitura. Então, não há possibilidade, senhor presidente, vereador Wanda, da gente montar uma comissão e falar apenas com o secretário. A gente vai falar, o secretário vai falar, que vai falar com a prefeita vai ter que responder. Então, da maneira que eu vou tratar, é direto com quem pode resolver o assunto. Vereador, assim que a prefeita estiver lá em seu gabinete, eu vou falar com ela, aí a gente monta uma equipe e Vereador Paulo, só uma parte. Primeiramente, obrigado aí, presidente, por abrir o meu microfone. Só uma parte. Vereador Paulo, a prefeita, ela administra uma cidade com 700 mil habitantes. Ela tem diversas coisas para fazer e ela está em plena campanha, além do exercício de prefeita dela. Então, ela está com o tempo dela reduzido. O secretário, ele está ali, ele representa a prefeitura. Ela não pode ser uma centralizadora, que tudo é com ela. Então, o que eu queria pedir para Vossa Excelência? Que um assessor do gabinete atenda, para que a gente adiante isso daí. Apolo, me desculpa. Apolo, você pode se dirigir até o gabinete do vereador Pastor Apolo para organizar isso daí? E nós, o pastor Apolo já vem com a notícia, tá bom? Obrigado pela gentileza, viu? Requerimento 1140. O vereador Vanderlei e Diogo, secretamentos que concordam com a aprovação do 1131, permaneçam como estão. Os contrários se manifestam, está aprovado. Requerimento 1143, da vereadora Fernanda Garcia, solicitando ao Executivo informações sobre o cumprimento da lei 11610. Em discussão, tem a palavra. Bom dia, vereadora. Bom dia, presidente, aos vereadores e vereadora. Seja bem-vindo aí, Anselmo Bastos, nesse momento.
Bom, nós apresentamos, eu apresentei esse requerimento primeiro porque nós já temos uma lei que foi aprovada em 2017, que foi motivada para ser apresentada nessa Casa de Leis devido aos vários processos de empresas terceirizadas que contratam vários funcionários, em algum momento deixa de honrar aí com seus direitos trabalhistas. Esses funcionários trabalharam, né, ou porque a empresa abre falência, ou porque alega que não tem condições, e esses custos recaem para a prefeitura custear aos trabalhadores. Então, nós verificamos em vários casos nesse sentido e apresentamos a lei nessa casa, foi aprovada. E o que diz a lei? Ela diz aí no seu artigo 1º que deve o poder público municipal, executivo, administração direta e indireta e legislativo divulgar nos respectivos portais a transparência na internet despesas decorrentes de condenação trabalhistas e previdenciárias em razão de responsabilidade subsidiária do tomador de serviço prestado, né, por terceiros, como empresas terceirizadas. Só que a prefeitura entrou com uma DIN, não querendo dar visibilidade no portal Transparência. Mas a DIN não teve, né, ela perdeu, né? Agora a nossa lei ela já está em funcionamento e nós estamos enviando esse requerimento e até peço que o vereador Apolo, enquanto líder do governo, possa agilizar essa questão, porque é uma lei que já está em vigência e infelizmente ainda não foi colocado no portal da transparência dados das empresas que estão custeando, né, pagamento para funcionários, trabalhadores, esses pagamentos que não foram realizados pela empresa terceirizada. Até para a gente ter uma noção do quanto isso custa para o governo municipal, né? O quanto que as empresas terceirizadas que dizem ser econômicas, o quanto que isso acarreta ao município. Então, nós fizemos esse requerimento para questionar aí, solicitar à prefeita uma previsão, né, para que ela possa incluir aí no portal da transparência as informações sobre as despesas decorrentes das condenações trabalhistas e previdenciárias. Então, eu peço pela aprovação aí dos colegas. Só, vereadora? Sim. Os vereadores que concordam com a aprovação do requerimento 1143, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Os requerimentos não destacados, que sejam aprovados em bloco. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Não tendo mais assuntos, declaro aberto... Não tendo mais assuntos, declaro encerrado o primeiro expediente e aberto... Ou a ordem do dia, tendo o número regimental, aberta a ordem do dia para a 26ª sessão ordinária, realizada no dia 16 de setembro de 2020. Matéria de redação final, discussão única. Projeto de lei 8/2020, do vereador Fernando Alves Boadini, reconhece e regulamenta a instalação de comitês de prevenção e solução de disputas em contratos administrativos. Os vereadores que concordam, permanentes como estão, está aprovado. Projeto de lei 57/2020 do Executivo dispõe sobre a denominação de Roque Alves Tavares uma via pública. Os vereadores que eu concordo, permaneçam como estão, está aprovado. Projeto de lei 106/2020 do vereador Francisco França dispõe sobre a alteração da lei 11.490. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, está aprovado. Projeto, discussão única. Como líder, Hudson Pessini. Presidente, questão de ordem, presidente. Pois não? Rapidinho. Hudson, rapidinho, tá? Presidente, eu tenho a minha esposa, a pergunta é clara. A minha esposa vai se internar agora 11 horas para uma cirurgia. Ela é de idade e precisa de alguém para acompanhar. Eu gostaria de saber se eu me retirar tem alguma... Nenhum prejuízo, vereador. Obrigado. Me retiro, então, por questão de saúde da minha esposa. E... Deus abençoe a saúde da sua esposa, vereador. Doravante falaremos mais sobre o assunto que eu... Tá certo? Obrigado. Obrigado, pastor. Vereador Hudson Pessini como líder, tem 5 minutos. Obrigado, presidente. A pauta aqui é simples, mas eu vou aproveitar e encaixar. Tem um projeto de lei, vereador, aqueles que prezam pelo emprego, que prezam pela evolução responsável e a concorrência leal, não a concorrência desleal do comércio. Existe um projeto de lei que está desde o final do mês de agosto, aliás, meados do mês de agosto, tramitando
na Prefeitura Municipal, mas como não é um projeto populista, não se dá tanta agilidade assim. Obviamente que nesse momento, projetos populistas e coitadismo, de assistencialismo, as coisas andam mais rápido. Esse projeto, presidente, eu queria deixar destaque que é um projeto de incentivo à retomada econômica do comércio. Hoje o comerciante, ele é dotado de tanta burocracia que o Estado o coloca sob as costas para poder trabalhar, e a prova de que o Estado é o grande, grande predador do emprego é o que aconteceu na pandemia, quando você vê claramente que quando o Estado recuou com aquelas regras absurdas e que nada adiantaram, hoje o comércio está aberto, está tudo funcionando, os números estão caindo. Então prova mais uma vez que aquilo era uma falácia eleitoreira. O senhor governador Dória tem que substituir, quando ele falava nos discursos dele a palavra ciência, substituir por política, porque ele fazia política com essa situação e aí prejudicava o empreendedor, o comerciante, e são os reais geradores de emprego e de tributo. Esse projeto está lá no Executivo, que vai desburocratizar, por exemplo, a colocação de mesinhas nas calçadas, que tem condição de receber mesinhas. Ninguém vai colocar mesinha na calçada na rua Brigadeiro Tobias, que a calçada é estreita, e nem em outros locais que não tem esse espaço. Mas temos a Praça Coronel Fernando Prestes, temos outras praças da cidade, temos calçadas largas da cidade, que podem sim, à noite, não ser ocupadas por pessoas que ficam defecando na porta, sim ser ocupadas por comerciantes que vão fazer o uso, pagar por esse uso, não vão usar de graça, não vão ocupar, não são coitadinhos, eles querem trabalhar. E aí vão ter condições de legalizar esse espaço num determinado horário, aonde o fluxo de pessoas na calçada é menor. E situações também de horário de funcionamento, alvarás. E só que o que acontece? Infelizmente, eu acho que o ano vai acabar. Se isso já projeto já era para estar aqui em sessão extraordinária e a gente só vê esses negócios como um outro pro assunto também, vereador Iara, de um outro projeto nosso que está lá parado, que eu vou discutir com a senhora com relação a um condomínio hoje de interesse ambiental. Coisas hoje que não são populistas, então é uma certa dificuldade de chegar para cá. Então, você hoje, empresário, dono de restaurante, dono de bar, lojista, que está querendo hoje se legalizar, gerar emprego, pagar tributo, sustentar a Santa Casa, sustentar o salário de um monte de secretário hoje, que fica que nem charuto de bêbado, não resolve porcaria nenhuma, e fica andando o dia todo de um lado para o outro com papelzinho para lá e para cá. Você sustenta esses caras, ajudem nós, a Câmara Municipal, a pressionar para que esse projeto venha para cá. Então, presidente, eu deixo aqui mais esse apelo, senhor e o senhor, o vereador Apolo, por exemplo, por favor, que é líder do governo, porque já que do lado de lá existe muita enrolação institucional, eu gostaria mais uma vez de pedir encarecidamente que pensem em quem paga os nossos salários, pensem que gera emprego na cidade e parem de enrolar hoje e judiar do empresariado que hoje vem agora tentando recuperar o fôlego, que sufocaram ele até agora nesse período pandêmico. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Hudson. Discussão única. Projeto de lei 47/2020, do vereador Anselmo Rolim Neto, dispõe sobre a denominação de Geraldo Rodrigues dos Santos a uma área pública. Os vereadores que concordam permanecem como estão, está aprovado. Os vereadores que... Oi, Péricles. Posso aprovar só a emenda, Péricles? Presidente. Tem uma emenda? Presidente, não tem quórum. Eu ia pedir exatamente a contagem de presença dos vereadores. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, como não tem coro? Não tem a imagem dos vereadores. Tem gente chegando agora aí, sentando. Eu peço por gentileza, baseado no artigo 100, 7, 8. Está sentando, é o Hudson Piscine. As telas estão todas abertas. Tem 9 abertos. Tem 9 vereadores presentes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, o senhor está contando por tela aberta ou o senhor está contando pela presença física do vereador? Pela presença física, pela presença do para votar. Mas o vereador está com a tela aberta, sentado na cadeira do lado? Então, por gente, questão de ordem é o seguinte, presidente. Artigo 100, inciso 8º. Peço verificação de presença, só isso, sem discussão. Verificação de presença, vamos lá, o vereador Péricles está pedindo que todos os colegas sentem na frente do computador. Marinho Marte, João Donizete,
Fausto Pérez. Valeu, Fausto. Está aberto o microfone, você é o líder. Neto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Do Neto e... Bom, então vamos lá, vamos fazer chamada dos vereadores que não estiverem, vão ficar com falta. Ah, por solicitação do vereador Péricles Regis. É, eu vou ligar o microfone de todos. Quem não estiver, está com falta. Anselmo Rolim Neto, só faça um joia aí, Neto. Tô, coloca aqui. Tá colocando aí? Vereador Neto está presente. Vereador Anselmo Augusto Branco Bastos. Cadê o vereador Anselmo? Não vi. Está presente. Antônio Carlos Silvano Júnior. Está presente. Presidente. Presente. Oi. O vereador Anselmo Neto está. Acho que o outro Anselmo não está. Os dois estão, vereador. Então? Não, tudo bem. Só e a tela do Anselmo aqui, Neto, estou vendo? Hã? É porque ela não está vendo a tela toda, Péricles, vereador Péricles. Tem uma parte, Anselmo, que abre que dá para ver. Pode dar uma tela. Aí, Anselmo, pode dar um bom dia, Anselmo? Ah, tá aí. Aê. Antônio. Esse programa aqui tem hora que. Anselmo, você pode falar um oi, Anselmo Bastos? Bom dia a todos os vereadores, okay. Todos os colegas. Ok. Está presente, Fausto, está presente. Fernanda Garcia. Bom dia, presidente, bom dia a todos. Bom dia, pessoal. Fernando, presidente, presente. Francisco França. Presidente, presidente. Ele é brasileiro. Ele brasileiro está ausente. Hudson Pessini. Liga no gabinete do Marinho, manda ele dar presença. Presente. Yara Bernardi. Presidente, presente. Eu gostaria de ter notícias dos colegas vereadores afastados. Só um minuto, só um minuto, vereadora. Só um minuto. Irineu Toledo está ausente, mas ele fez a justificativa e a justificativa está aceita. João Donizete. Vamos dar mais um minuto para o João Donizete, que ele estava até agora. José Francisco Martinez está ausente. Mário Marte, Marinho Júnior. Vamos dar mais um minuto. Pode estar no toalete. Péricles Regis está presente. Avisem a Marcela. Renan Santos. Bom dia, Renan. Bom dia, presidente. Bom dia a todos e todas. Desejar boa vida para o Anselmo Bastos. Presidente, eu considero que, uma vez que, se a sessão fosse presencial, o vereador colocaria a presença no painel. Às vezes nós temos o hábito de colocar a presença no painel e atender algum munícipe no saguão, no gabinete. Mas é claro, gente, não tem dúvida, sabe? Não, calma, presidente, calma, presidente, calma. Calma, calma, presidente. Então, eu considero que uma vez que o vereador logou na sessão, ele tá independente presente. Se o vereador, acha que a tela aberta ou não, a responsabilidade e o interesse de debater as matérias é do vereador. Portanto, eu considero que o login é que caracteriza a presença. Não pode ficar aqui policiando o que o vereador está fazendo nesse exato momento. Se ele logou, ele está presente. Senhor presidente, só uma palavra. Assim, eu também concordo com o vereador Renan. Eu, por exemplo, eu tenho uma... Eu não sei se é uma coisa positiva ou negativa, mas conforme as coisas que eu escuto, inconscientemente eu faço muito caras e bocas. Então, como agora, nesse sistema digital, fica o tempo todo focado a câmera na cara da gente, quando algumas coisas estão sendo discutidas, eu deixo a minha tela como uma imagem fixa. Porque daí, quando estou no plenário presencial, algum colega fala alguma coisa, ou eu dou risada, ou eu faço uma careta, não aparece. Aqui o tempo todo fica aparecendo o meu rosto. Então, eu tenho que ficar o tempo todo me policiando como eu vou expressar aquilo que eu estou ouvindo. E como ultimamente eu estou ouvindo muita coisa que eu não consigo ficar sem expressar,
eu deixo o tempo inteiro a minha tela com a imagem fixa. Muita coisa importante, mas eu estou aqui. Muita coisa importante. Eu entendi e compactuo tudo que você está me falando, mas as coisas... Então, eu deixo assim, por exemplo, ó. Assim eu estou aqui, presidente, mas a minha carinha está boa, está cara de paisagem, o senhor está entendendo? A minha também, tá vendo, Alô? Bom, vamos lá. Presidente. Vamos continuar. Vamos continuar. Presidente, nesse momento de pandemia, os professores têm dado aula de forma remota, pelo Zoom aqui, como nós estamos fazendo. O professor não obriga o aluno a ficar com a tela aberta. Ele aprende se ele quiser. Se ele não quiser aprender, se ele não quiser estar na sala, ele logou, é presença dada. Renan, você me permite? Então, presidente, eu acho que nenhum vereador tem competência de fiscalizar ou policiar outro vereador. O vereador tem que ter a responsabilidade de se quer participar do debate, se quer estar com a tela aberta ou não. Logou, no meu entendimento, é presença dada. Eu concordo com você, não, ninguém é criança mais para ficar atrás, velho. Exatamente, e por isso que não precisa fazer essa tempestade de copo d'água, né? A gente tinha 6 pessoas aqui fazendo debate, eu só pedi para que chamasse os outros, porque ia ter projeto, que ia ter votação, e fez essa tempestade aí, não precisa disso. Bom, mas e agora? Quem não tá com falta, Péricles? O senhor que é presidente, não sou eu. Ah, mas é que você agora levantou a questão. Senhora. Mas o senhor que é presidente, não sou eu. Olha que coisa, tá difícil mesmo, hein? É brincadeira, Mário, é brincadeira. Presta do céu. É marisco porque são colegas do mesmo partido, imagina se não fosse. Pelo amor de Deus, como que tá? Jesus amado. Olha como é que tá a situação. É que nem diz o Marinho, pressão pré-eleitoral, como é que é, Marinho? TPE, pressão pré-eleitoral. Nós não sabemos o que tem por trás disso tudo, mas como o vereador levantou uma questão de ordem, os vereadores, como levantou? Porque se eu, agora o Périx é o seguinte, qualquer coisa agora é ação na justiça. Se eu não cumprir o artigo 180... Alguém vai entrar contra o presidente por não estar cumprindo. Então, os vereadores que não estão vão ficar com falta. Ok? Ainda há tempo desses vereadores entrarem, presidente. É só uma questão de informar os colegas, porque não tinha essa prática. Não vamos prejudicar a colega por briga política interna. Não, mas eu não consigo entender, gente. Mas eu pedi para Vossa Excelência que peça para comunicar os vereadores que não estão na tela para que entrem. Não vamos prejudicar os colegas por conta disso, não é justo. Desde porque nunca teve essa orientação, presidente. Não, mas Renan... Não tem ordenamento para essa sessão online, né, Renan? Para começo de conversa, né? Não tem ordem para essa sessão online. Ô, Pérez, eu falei da outra vez e quero repetir. Vai. A sessão é ordinária, o que vale é a regra do regimento interno. Se o vereador chega na sessão, coloca a presença e vai atender, desde porque nós temos um dispositivo de TTV dentro do nosso gabinete, e o vereador entende que na hora que vai votar ele tem que se deslocar até o gabinete, é por semelhança. Então não precisa ter um regimento para sessões online. O vereador logou, ele colocou presença. Certo, o vereador pode estar escutando e não está podendo nesse momento. Uai, tem vereador, Vossa Excelência que é jovem e é para frente, tem vereador que nesse exato momento pode estar dentro do carro, não dirigindo, mas dentro do carro, fazendo outra coisa e prestando atenção na sessão, num momento como esse. Os executivos têm feito reuniões via Zoom, como essa aqui, todos os dias, e as empresas não obrigam o cara a ficar com a tela aberta. Renan... Portanto, eu não vejo sentido, uma vez que logou é presença dada. Renan, você tem razão, mas eu tenho que tomar muito cuidado, porque forças obscuras estão acontecendo. Presidente, nós temos uma escola de formação, é muito boa a nova política, mas é preciso entender o seguinte, tem algumas coisas da política que é arroz com feijão e graças a Deus eu tive formação política desde os 13 anos. Roupa suja se lava em casa, roupa suja não se lava em ambiente externo, né? Então problemas internos se lava em casa, se resolve dentro das quatro paredes, não fica externando os problemas externos.
Vamos ter consciência e vamos lavar essa roupa suja dentro de casa. Sem prejudicar o consenso. Porque ninguém aqui vai... Abrir minha boca. Ninguém vai se provar para ninguém. Não, Mário, não tem cabimento. Agora, Mário, presta atenção. Cachorro picado por cobra tem medo de linguiça. É. Se eu é verdade mesmo, presidente. Se eu não aplicar, o Pérez está ficando especialista em representar o presidente. Se eu não aplicar o 180, vai vir mais uma açãozinha dele para cima de mim. O presidente. Então eu presidente. O que você está falando, presidente? Deixa claro para os vereadores. Nem eu estou entendendo. Não. Presidente. Eu deixo claro, sim. Você que apresentou o presidente, você fez maior conluio aqui para resgatar o quinto assessor. Você representou o presidente na indicação do vereador Anselmo Bastos. Está claro? Uma representação, presidente. Uma representação. Não. Você incitou os colegas a representarem o presidente. Eu fiz uma representação, presidente. Presidente. Nem tem que ser cumprida para todos. Mário, só um minuto. Mário, só para os amigos do rei. Só um minuto, Mário. Não. Você incitou os colegas a assinarem uma representação que perderam no Tribunal de Justiça, perderam em primeira instância, e é uma sequência de derrotas, e está fazendo uma manobra na mesa para resgatar o quinto assessor. É disso que eu estou falando, vereador. O senhor quer mais alguma explicação? O senhor está equivocado. É cancelar a sessão. Não tem mais algum exemplo, vereador? Público. Não tem representação do Ministério Público. O senhor está prejudicando que vai ficar com falta João Donizete, Hélio Brasileiro, Rodrigo Manga... O senhor que é presidente, não sou eu. Eu já entendi a sua. Eu já entendi. Foi você que levantou a questão de ordem, colega? Tenho que levantar meu papel. Então, o meu papel é cumprir sua questão de ordem, ok? Exatamente. Então, o senhor se explica depois com os colegas que estão com falta. João Donizete, ele brasileiro... Todo mundo homem grande, rapaz, mulher grande. Não tem que explicar nada para ninguém, não. Cada um tem seu papel. O senhor é o dono da razão. O Vitão, onde que está o Vitão? O Vitão também não está? Então, com falta, João Donizete, Hélio Brasileiro e Rodrigo Manga, que mesmo assim, o Rodrigo Manga estava aqui até agora, o João Donizete estava aqui até agora. E o Vitão estava aqui até agora também. Eu, particularmente, se não cumprir, Mário, o que o colega levantou, é mais uma ação que vai vir para cima do presidente, pode ter certeza. Ô, Dino, vamos ser homem aqui, né? Vamos ser homem aqui, não tem nada de representação contra a Vossa Excelência. Eu nunca entrei com uma representação contra a má condução de sessão, que sempre tem uma péssima condução de sessão, sempre tem erros regimentais gravíssimos aqui, nunca entrei com uma ação. Da onde você está tirando isso? Para querer que os outros vereadores fiquem contra o PL? Você acha que eu tenho medo de vereador? O senhor acha que eu tenho medo de vereadora? Tenha santa paciência, presidente. Vamos ser homem aqui, rapaz. Eu só chamei a questão de ordem porque tinha seis vereadores aqui. Falei que não ia ter quórum para votar. Aí você vem e faz uma tempestade em copo d'água. Tinha seis pessoas online aqui. Não ia ter quórum para votar. Só isso que eu chamei, para chamar atenção, para chamar as pessoas para votar. Concordo com o Renan. O cara deu presença aqui, a mulher deu presença, está presente, não tem problema. Só que tinham seis telinhas abertas, presidente. Não tem nada de salário de vereadores. Você está enganado. São três abertas. Eu fiz uma contra um ato ilegal de Vossa Excelência, ato ilegal, imoral de Vossa Excelência, porque, inclusive, eu fiquei sabendo que teve um outro pedido de um outro... Ainda não foi atendido, que é o suplente do Martinez. Aí vem falar para mim que está certo o que o senhor está fazendo? Não é porque sou do mesmo partido, não. Eu vou baixar para a cabeça para quem é do meu partido. Se o meu partido está fazendo coisa errada, o primeiro lugar que eu tenho que fiscalizar é meu partido. Primeiro lugar, eu tenho que lavar a minha casa para olhar a casa do vizinho. Então, essa é a incoerência do seu discurso. Você é o sabichão. Você sabe tudo. O dono da verdade. Só quero que a lei seja cumprida. E eu só chamei a questão de ordem, porque infelizmente, tinham poucos aqui, não ia ter quórum para votar os projetos. É uma questão da vida, base, colegas. Base para o presidente olhar e falar, precisamos de pessoas aqui. Só isso. Pare de cuidar da vida dos colegas. Todo mundo é responsável. Os vereadores, então, vereador ausente, João Donizete.
Eli Brasileiro, vereador Rodrigo Manga, o Irineu, ele deu a justificativa. Não adianta. Pelo regimento, só se ele tem que apresentar um atestado médico. Então, pelo regimento, o vereador só pelo atestado médico. Parabéns aí, vereador Péricles. É, projeto de lei 47/2020. Presidente. Estamos rolando. Presidente. Oi, vereadora. Eu gostaria de colocar uma observação. Enquanto vereadora, eu estou aqui participando da sessão. Eu acho legítima o questionamento do vereador Péricles. Não sei por que tanto questionamento. Se os vereadores estão aqui com a tela fechada, pediu para abrir, abre, tudo bem. Só que os vereadores não abriram. Acho que assim como eu, como o senhor está aqui, todos os vereadores, nós estamos aqui para trabalhar pela população. Esse período, nós só temos uma sessão na semana. Só um dia na semana que tem sessão, que é quarta-feira, e o período da manhã, não é o dia todo. Então, acho que o mínimo que os vereadores têm que fazer é ficar nesse período, né? E ficar com a tela fechada não tem problema, mas quando tem votação ou quando solicita a presença, que abra a câmera, gente, né? A câmera aí para ser visualizado. Eu acho que o que está sendo colocado é legítimo e eu concordo que os vereadores estejam aqui para participar. Ok, vereadora. Vereadora Yara? Senhor presidente, eu também dou razão para o vereador Péricles, porque nesta forma de votação, quando é um projeto de lei, se for na sessão, quando nós estivéssemos na sessão normal, eu estou andando pelo plenário, eu saio, eu volto, eu voto o requerimento, mas todos têm que, depois, quando for uma votação de projeto, nós temos que apertar o dedo no cronômetro lá, para que todos saibam que nós estamos votando. Então dessa maneira aqui, Se o vereador não está aqui votando um projeto, ele não está na tela, ele não está votando o projeto. Então, tá bom. Ele sem razão, não agora. Tanto que está correto que os vereadores já estão com falta. Os vereadores, projeto de lei 47/2020, do vereador Samuel Rolim Neto, denomina Geraldo Rodrigues dos Santos na via pública. Os vereadores se concordam. Vereador Hélio está presente, ó, presidente. Oi? Vereador Hélio está presente. Você não me alertou? Vereador Hélio está presente, joia. Bom dia, vereador Doutor Hélio. Os vereadores concordam com a permanência como estão, está aprovado. A emenda, os vereadores se concordam com a emenda, permanência como estão, está aprovado. Projeto de lei de 127/2020, vereador Hudson Pessini, dispõe sobre a renovação da lei 12.205, que denomina Sargento Antônio Carlos Arruda uma via pública. Os vereadores se concordam, permanência como estão, está aprovado. Projetos em segunda discussão. Sou presente. Projetos de lei 60... de 2020 do Executivo, dispõe sobre a revogação da Lei 9.409. Em discussão... Oi, Paulo. Peraí. É o seguinte, com respeito ao projeto... Traz um negócio para me imprimir aí. Senhor presidente, com respeito ao projeto, segundo discussão, do 60 de 2020, eu estou recebendo uma outra documentação aqui e eu preciso estudar melhor essa documentação. Estou pedindo a retirar por duas sessões esse projeto para que a gente possa... estudar novamente isso aqui e trazer à tona essa discussão. Então, peço a retirada do projeto 60 de 2020. Os vereadores se concordam com a retirada. Senhor presidente. Presidente. É isso aí, Renan. Quais são os elementos novos, presidente? É que foi retirado o projeto, vereador Renan. Tá, mas quais são os justificativos, vereador? Chegou agora a documentação, vereador. Se o senhor quer... A prefeitura está alegando que... Pastor Apolo. Presente. Não, espera um pouquinho. Deixa o líder explanar para a gente entender um pouquinho aí, que eu também não concordo com essa revogação aí. Não, espera um pouquinho só. O projeto foi retirado, o pastor Apolo vai discutir ele. Não, eu retirei. Então está retirado, vereador Fausto. O senhor pode passar para os colegas vereadores essa documentação, vereador Pastor Apolo? Claro, sem dúvida. Então tá. Então o senhor deixa público para todos os vereadores essa documentação para que a gente possa estudar melhor, tá bom? Tá bom, eu vou colocar no grupo aí da Câmara, tá bom? Para que eu não possa ter acesso. Ok. Primeira discussão, projeto de lei 93/2020 do Executivo institui a obrigatoriedade de elaboração em programa do programa Metas pelo Poder Executivo. Em discussão, vereador Yara. Só para me ficar atendendo. Senhor presidente, eu gostaria de ouvir do líder da prefeita
uma explicação maior, um debate um pouquinho mais aprofundado sobre essa obrigatoriedade da elaboração e cumprimento de metas pelo Poder Executivo. Acho importantíssimo isso. Principalmente no ano eleitoral, onde você fala que você vai fazer tudo para o próximo ano, os candidatos a prefeito e prefeita, esse projeto aqui é muito interessante. Obrigatoriedade da elaboração e cumprimento de metas de um governo pelo Poder Executivo. Será que o líder poderia falar a respeito, por favor? Como você disse, nós temos que valorizar isso aqui, a prefeita, certo? Está valorizando isso aqui para que todos nós, tanto os vereadores como a população, possa acompanhar, né, seguir, verificar se a prefeitura está conseguindo realmente seguir o planejamento que é feito. Então, não tem muito o que explicar, nós vamos acompanhar e parabéns para a prefeita. Quais são as suas dúvidas, vereadora Yara? Se isso estará presente num portal da transparência, se a população pode acompanhar de forma efetiva, se a Câmara pode acompanhar de forma efetiva o cumprimento dessas metas, em todas as áreas. Uma lei, ela vai ser publicada, né? Ela vai ser sancionada, vai entrar no portal da transparência e não só os vereadores, mas toda a população terá direito a esse acesso. Perfeito. Vereador Yara, me dá uma parte? Pois não. Eu mandei no grupo dos vereadores um exemplo desse plano de meta sendo aplicado, que já está sendo aplicado e já está dando visibilidade sobre isso, tá? Aí para todos os vereadores e vereadoras terem acesso. Perfeito, muito obrigada. Ei, os vereadores encerraram a discussão, os vereadores que concordam, permanecem como estão, está aprovado. Projeto de lei 58/2020... do vereador do Supercínio, dispõe sobre a violação, subtração e tentativa de exploração de cabos, fios de cobre, relógios e congêneres instalados em bens do patrimônio municipal de Sorocaba e das outras providências. Em discussão, tem a palavra o autor. Presidente, colegas vereadores... Presidente, posso fechar minha tela aqui ou como é que ficou? Pergunta para o Péricles, eu não sei. Eu vou fechar. Você é presidente? Eu vou virar presidente hoje? Vou fechar aqui a tela. Podemos aí discutir o projeto? Vamos lá. Gente, a gente sabe hoje a quantidade de delitos que ocorrem na cidade de furto em escolas. Oh, vereador Hudson Pessine, o Vitão está aqui. Rapidamente, uma questão. Rapidamente, explicar, vereador Dini, que pela essa pandemia a gente não está podendo atender ninguém aqui. E vem um pessoal da 51, e eu estive lá junto com a Apolo, só porque são vizinhos do meu bairro. Por isso que eu fiquei ausente nesse tempo. Mas eu cheguei aqui antes das 9 da manhã para não colocar a falta. Tá bom, Dini? Só isso, para não colocar a falta. Porque se vir alguém do seu bairro, algum amigo do Hudson, a gente tem que atender lá. E não teve, até o Apolo, que é líder de governo, foi junto comigo e atendeu muito bem o povo. Que era o Apolo. O que não pode é a gente ficar com falta, porque não teve como vir antes. Tá bom, vereador Dini? Mas a questão de ordem levantada pelo vereador Péricles Regis me obriga a colocar a falta naquele instante. Se você, por uma... Por que o Péricles fez isso? Péricles é um parceiro, sabe que a gente tem que atender o povo, meu Deus do céu. Eu estou aqui desde antes das 9 da manhã, Dini. Você é nosso presidente. Então, eu peço para você rever a conversa. Eu não tive como ir embora. O Apolo foi, deu a palavra, mas eu estava lá com o pessoal que é do meu bairro, ajudando. Inclusive, a prefeita também já assinou. Chegou para a Câmara, quero agradecer a prefeita o pedido de regularizar o aluguel social daquele povo, 200 famílias da 51. Então, depois você faz a sua justificativa. Obrigado. Mas como o vereador Péricles, ele citou o artigo e citou o parágrafo. Puxa, mas então, Eu não saí daqui para brincar. Se a pessoa estiver aqui no banheiro, a pessoa fica com falta. Eu faço o meu trabalho de atender o povo, mas eu tenho certeza que o Péricles é um cara consciente, um cara que eu admiro também, sabendo, e ele sabe da minha história, que eu não fui brincar lá e não deu para me vir antes. O pastor Apolo foi comigo. É injusto eu que cheguei aqui antes das 9 da manhã, 8 e pouco, ficar com uma falta agora. Mas eu vou fazer minha justificativa para você, vereador, e para todos. Obrigado, perdoe. Hudson. Uma palavra? Sim. Bom, tá bom. Presidente, a gente sabe aqui, demais vereadores e vereadoras, a quantidade de infrações que ocorrem hoje de pessoas furtando
aliás, pegos em flagrante, furtando fios. Infelizmente, nosso Código Penal, eu não sou deputado federal, aliás, nosso Código Penal é uma vergonha. É, as pessoas hoje cometem as infrações, roubam veículos, roubam casas, roubam fios, roubam tudo, traficam, porque sabem que as leis hoje, elas não estão à altura do delito. Porque se a punição é alta, não é para prejudicar o infrator, é porque o cara não cometa a infração. Então, nessa situação, por exemplo, na Marginal, na Itavuvu, na Avenida São Paulo, eu já passo a palavra para a senhora, vereadora Yara. É, ocorrem, aliás, em outros locais também, principalmente em, bairro, em bairros menos ocupados, furto de fios. Então, a pessoa vai lá e fala assim, está sem luz na minha rua. Ah, aí vai lá, vai saber cadê o fio. A fiação foi subtraída. Só na Marginal, semana passada, foi 120 metros de fiação roubados, que tem que voltar a colocar. Fora o furto de fiação em prédios públicos, principalmente em escolas. Então, o que acontece com isso? Eu não posso aumentar... Eu não posso implementar uma alteração no Código Penal. Eu sou um vereador, eu atuo no ambiente municipal, eu estou reservado à circunscrição municipal. Então, o que, que eu fiz aqui? Quando essa pessoa for pega roubando fio de escola e vias públicas e causando prejuízo à municipalidade e às pessoas que frequentam esse espaço. Eu gostaria, aliás, sugiro nesse projeto, uma multa de 10 mil reais, uma multa administrativa. A turma fala assim, ah, Hudson, mas ninguém paga multa administrativa. De início, ninguém paga mesmo, mas essa dívida depois vai para a dívida ativa da municipal. Essa pessoa vai ter dificuldade, você pode ter até bens penhorados no futuro. Eu quero simplesmente, não que a pessoa que está roubando o fio de cobre para trocar em droga, que essa pessoa tenha um prejuízo de 10 mil reais. Eu quero que, na verdade, ela fique esperta, que se ela roubar, ela vai ficar com prejuízo. E digo mais, se for menor, o pai vai se responsabilizar por isso. Porque tem muita coisa também que não depende de polícia. A polícia não é onipresente. E esse projeto de lei, justamente, faz com que os pais fiquem mais atentos com relação ao que o seu filho anda fazendo. Porque uma lei, eu acho que é do Tonão Silvano Pai, se não me falha a memória, o Tonão Silvano Pai fez uma lei sensacional, que era com relação à pichação. Se pegasse a pessoa pichando um prédio público, a pessoa tinha que reparar o dano, além de ser multado. E o pai também é responsabilizado. O que aconteceu? Diminuiu e muito, depois de dois ou três que foram pegos fazendo isso. Então, aqui é mais um projeto para tentar pôr ordem na cidade, porque não tem como. Nosso efetivo policial é aquém do que a gente necessita, a Guarda Municipal faz o que pode, mas, infelizmente, hoje, o avanço da criminalidade, da delinquência, da falta de respeito, da inversão dos valores, é galopante. E se a gente não começar a tomar umas atitudes dentro do que a gente pode fazer, mais do que isso, eu não posso ir lá e pegar o cara em flagrante, levar na delegacia, daqui 5 minutos ele sai. A polícia fica lá prestando lá o flagrante. E o cara sai pela porta da frente. Então, gente, eu peço aprovação, porque é mais um projeto que vai na linha do Tonão Silvano Pai com relação à pichação. Se eu não me engano, esse projeto é do Tonão Silvano Pai. Eu deixo aberta a palavra, vereador Iares e mais vereadores aí que queiram aí debater sobre o assunto. É aquele valor, 2.800, que o cara está fazendo rebaixamento da outra. Vereador Hudson, essa atividade que eu acho que já penso que seja, no caso, principalmente das escolas e até postos de saúde, unidades básicas de saúde, seja uma atividade de crime organizado. Sim. E obrigação da prefeitura não, da Polícia Civil, da Polícia Militar, da Guarda Municipal, de forma unificada a combater. Numa das escolas, por exemplo, do Jardim Botucatu, ela foi assaltada duas vezes na mesma semana, furtada na mesma semana a fiação. Numa escola, outra, trocou um dia, as pessoas já sabiam do bairro, e no outro dia furtaram. Estavam aguardando só a troca da fiação elétrica, e no dia seguinte ela foi furtada novamente.
Agora, tem escolas que já foram construídas com a fiação enterrada. E eu ouvi das próprias autoridades policiais, no caso da escola do Jardim Botucatu, o vereador dos colegas, a escola foi assaltada, foi furtada duas vezes a fiação e ainda... Os assaltantes deixaram os instrumentos no teto da escola para voltar na terceira vez, nem levaram os instrumentos. O presidente tem outros microfones abertos. Fica ruim, presidente. Tem que tomar cuidado os outros vereadores. Que estão esse valor sobre. É a resolução do SAI, o SAI não... Deixaram os instrumentos, cortes, tesouras e com material adequado, não é um furto comum. Pessoas especializadas deixaram no teto da escola, o diretor até fotografou, porque eles iam voltar uma terceira vez. Então, o senhor propõe multa, tudo isso eu acho extremamente oportuno para se coibir. Sabe, tem que haver fiscalização, tem que a Polícia Militar, junto com a Guarda Municipal e a Polícia Civil, que tem a tarefa de investigar, fazer isso. E a outra questão é o tipo de construção. No bairro de Aparecidinha, que a escola tinha sido furtada a fiação várias vezes, fizeram cabeamento enterrado, com placa de cima, que seria muito mais difícil, o roubo. À medida que você faz tudo fiação aérea, e essa é uma discussão. E não é só nos próprios públicos, não. Na Zona Norte estavam furtando, novamente começaram a furtar os fios no cabeamento de rua, não nos próprios municipais, de rua. Então, a prefeitura tem que sair caindo e levantando a própria CPFL para colocar, porque aí some tudo, né? As mais era a fiação de eletricidade, de internet, de tudo. De cabo que um momentinho, por favor, não sei quem está falando. Eu. Oi. Eu. Então, debater sobre então, isso. As novas construções já deveriam vir de próprios públicos com cabeamento enterrado. Tem que ser um pouquinho, modernizar um pouquinho as construções. Não é possível. Mas, vereadora Yara, a senhora fez um projeto de lei obrigando os novos loteadores, juntamente com o vereador Silvano Júnior, obrigando esses loteamentos a colocar... a partir do sancionamento da lei, o cabeamento subterrâneo. Uma coisa que já existe em cidades evoluídas. Em Sorocaba, aqui não passou. Os loteadores vieram aqui, fizeram uma abafa e o negócio não passou. Reapresentamos hoje, vereador. Cara, mas o que V. Excelência está falando agora, abre um precedente para uma nova lei. Você pode hoje... falar com que as novas construções de prédios públicos municipais tenham que possuir cabeamento subterrâneo. Claro. Porque não, isso pode ser que encareça um pouco a obra, mas o que está encarecendo, já tentei puxar, ninguém sabe me informar, para variar, é quanto que se gasta com reposição de fio nos prédios públicos municipais e quanto que se gasta em reposição de fio nas vias públicas. Eu tenho dado, vereador. Aí vem aquele fantasma, Yara. Alguém está ganhando com venda de fio, porque se não... Vereador Hudson, tem a resposta de um requerimento do vereador Péricles de 2018. Os assaltos e furtos nas escolas, em 2018, foi R$1.800.000 gastos na reposição desses materiais, e o principal deles foi a fiação. Então, tem daria para fazer mais uma creche. A prefeitura forneceu esse dado. Dá para construir duas creches, duas escolas com R$1.800.000 em 2018. A resposta do vereador Pérez, que eu leio a resposta dos requerimentos dos colegas vereadores também, porque me interessa determinados temas. Então, você tem um custo um pouquinho maior. Foi feito numa escola de Aparecidinha e acabou os furtos lá, enterrado e com uma placa de cimento em cima que dificulta muito mais retirar a fiação. Então, coisas mínimas mais modernas que a gente tem que adaptar nos próprios públicos. E também foi a própria Secretaria de Obras da Prefeitura que me colocou que agora estavam roubando, furtando os fios nas vias da Zona Norte. E as pessoas ficando sem eletricidade, sem telefone, sem internet. Mas é cria, para mim é grupo organizado fazendo isso, não é um...
um moleque que precisa de um recurso pequeno para qualquer coisa. Não é. Eles até, a prefeitura me disse, é bem feito, é uma coisa, é um roubo bem feito com equipamentos corretos. E aonde está vendendo? Por que a Polícia Civil não investiga quem é o receptador disso? Agora, o seu projeto é interessante porque ele dá uma conotação de um prejuízo maior, como o senhor falou, para o cidadão não ficar simplesmente livre e voltar para o crime da mesma coisa, tá certo? Vereadora, na verdade, alguns desses casos acontecem o flagrante. Muitas vezes eu vi uma imagem onde a pessoa amarra no engate do carro, naquela bolinha que vai do lado de trás, ele pega um chumaço de fio, amarra ali, o carro arrasta, e esses fios são subterrâneos, aquelas avenidas hoje, que tem postes altos. Então o fio já está subterrâneo nas avenidas, e aí o cara amarra no carro, força o carro, vem... Até fio subterrâneo, então? Então, um fio subterrâneo colocado numa forma antiga. Agora, dessa forma nova, eu acho que dá para ser colocado e colocar novas metodologias. Tem que pensar antes de fazer as coisas, não é só ir fazendo da forma mais fácil, fazer da forma que dê menos problema. Agora, quando existe o flagrante, esse cara vai para a delegacia, a Polícia Civil vai lá e instaura o inquérito, mas a punição por furto de fio é desse tamanhinho. Compensa o cara continuar roubando depois e ele vai continuar fazendo isso porque ele se tornou um profissional. Ele viu aquilo ali, uma fonte de renda que para ele não dá problema nenhum na justiça e ele vai continuar roubando. E quem se ferra? Os cofres públicos, como o Péricles fez um requerimento muito bem elaborado, em torno de 2 milhões de reais de prejuízo por ano em furto de fio. Não dá para a gente ficar custeando isso. É muito dinheiro. E a gente tem que pensar dentro da nossa alçada. Eu não sou delegado, não sou comandante. Eu estou tentando, dentro da minha alçada, fazer algo para tentar amedrontar esse pessoal que faz. Seu projeto é constitucional, vereador? Totalmente. Perfeito. Constitucional. Obrigado, vereador. Tem uma parte agora ou não? Vereador Hudson, parabéns aí pelo seu projeto. Eu fiz a lei em 2019, a lei 11.949, que ela acrescentava numa lei do executivo que proíbe que os desmanches, ferros velhos, eles possam fazer comercialização aí de cabos e fios de cobre, de alumínio, de telefonia, energia elétrica, TV a cabo, internet e hastes, oriundos de empresas, concessionárias, prestadoras de serviços públicos ou privadas. Eu acrescentei o artigo 7º-A, dizendo que a empresa que adquirir, estocar, comercializar, ela seria multada e não poderia funcionar, ou seria até mesmo retirado o alvará dessa empresa. Então, a questão é, vereador Hudson, as ideias são boas, a vossa ideia é excelente, mas não há fiscalização. Vereador Iara acabou de falar, onde está sendo comercializado isso? Nos ferros velhos, nos desmanches, nas pessoas que estão vendendo esses carros. Então, assim, eu vou votar a favor, vereador Hudson, mas sabendo que alguém que é de uma quadrilha, alguém que é de uma organização criminosa que furta próprios públicos, não está nem aí com a multa e não tem nem bens em nome deles. Então, ainda que vossa ideia seja excelente, a efetividade disso, infelizmente, não vai coibir a prática delituosa. O delito vai continuar acontecendo. O que precisa ter é ronda da guarda municipal, nas escolas municipais, nos próprios públicos, mas isso é matéria de campanha, eu não vou usar esse espaço para isso. O que eu estou dizendo a vossa excelência é que, na verdade, por mais que faça o cabeamento subterrâneo que a vereadora Iara propôs, quem é bandido sempre vai agir porque eles são inteligentes. Bandido não é burro. O bandido, você pode pôr o cabo no chão, em cima do forro, no teto, ele vai atrás. Tem que ter fiscalização e proibir a venda. Todas essas localidades, não todos, hein? Tem muito desmanche, tem muita loja de peça usada que vende coisa boa. É igual na Feira da Barganha, tem muita gente boa na Feira da Barganha. É 5% que não presta. Os desmanches também. 95% só vende peça original que a pessoa retirou do carro e levou lá. Mas esses 5% que vende peça roubada, vende pra caramba. Vende muito peça roubada. Então, tem que ter fiscalização nesses locais. Nós vamos aprovar a vossa lei que vai multar com 10 mil,
mas vão continuar roubando o fio, o cabo e vão continuar vendendo. É igual a droga. Eu peguei o tempo aí da vereadora Yara, acho que não começou a contar o meu. Pode finalizar, vereador. Então, é igual a questão da droga, né? É proibido o tráfico de droga. Mas a pessoa pega vendendo droga, ah, eu sou usuário e uso pra caramba, uso um monte no dia. Né? Então, ou libera tudo ou proíbe tudo. E no meu caso, eu queria que proibisse tudo. Proibisse o uso, proibisse a venda, proibisse a produção, proibisse tudo com relação às drogas. Não tem que liberar nada de droga. Mas é a mesma situação aí com os fios roubados. Com relação ao que vai multar... Só, o senhor fez esse projeto de lei, lá na Braguinha, lá tinha os bueiros que eles eram antigos, feitos na gestão Teodoro Mendes, quando a Braguinha passou a ser calçadão em 1978. Então, ele era um ferro assim, grosso e pesado. Antes do Renato Amaral, até quando o Renato revitalizou aquilo lá, era toda segunda-feira, durante o final de semana, o pessoal roubava, aliás, acontece isso, a tampa do bueiro e vendia para o vagabundo que tem hoje. O cara que compra uma tampa de bueiro, ele não é comerciante, ele é bandido, ele é vagabundo. Porque ele sabe que ninguém vende tampa de bueiro. Ele sabe que é uma tampa de bueiro. Aí, a bueiro ficava sem a tampa, até porque aquele modelo de bueiro tem que ser pedido para fundir. E para fundir aquilo lá, não funde de um. Tem que fundir de 10 ou 20 para compensar o custo. E aí ficava lá sem bueiro, as pessoas caindo, colocava cone, o cone sumia. Aí, quando o Renato revitalizou o centro, ele teve que fazer... A tampa do bueiro com dobradiça. Se vocês descerem a Braguinha hoje, você vai ver que a tampa não sai. Ela levanta, o cara limpa o bueiro e volta. Para que evitasse o furto? É absurdo as manobras que a gente tenta fazer para evitar o ato ilícito. Mas a gente vai tentando, né, Anselmo? Uma hora, se o bem não vencesse o mal, o que hoje compensaria a nossa existência? Sim. Não, mas conte comigo, vereador Lúcio, mas eu peço aí a Vossa Excelência que também junte-se a nós nesse esforço de cobrarmos mais fiscalização e mais agentes fiscalizadores no município de Sorocaba, tá bom? Obrigado. Obrigado, vereador Neto. Encerrada a discussão, os vereadores que concordam permaneçam como estão, está aprovado. Temos uma emenda. Os vereadores que concordam com a emenda permaneçam como estão, está aprovado. Projeto de lei 105/2020, do vereador Mário Marte Marinho Júnior, reconhece como acidente de trabalho a morte com a redução laboral decorrente de contágio de doença Covid-19. Em discussão, tem a palavra o autor, Mário. Só lembrando que já foi para oitiva, a manifestação é contrária, a Comissão de Justiça se posicionou pela inconstitucionalidade duas vezes, tá? Então, a única coisa que nós estamos discutindo neste momento é a constitucionalidade. João, você pediu para falar, João? Pode abrir aí, João. Abre o meu microfone. Isso. Sim, eu queria só justificar a minha ausência, senhor presidente, tanto no comecinho da sessão como no meio, porque tive que fazer uma reunião emergencial com o meu pessoal, que nós estamos tendo um problema sério, ainda com relação à Saturnia, que botaram fogo na carcaça de novo lá no Mato do Saturno. Isso gerou um estresse violento com a comunidade, uma poluição muito grande desde domingo. Nós estamos tentando equacionar isso com o novo proprietário da área adquirente, no sentido da manutenção, porque é uma situação emergencial de saúde pública. Eu peço desculpas, inclusive, para eu ter falado no meu primeiro requerimento, que é a questão das queimadas, que está impactando a cidade tremendamente, em tratar esse assunto, mas tive que me ausentar por um tempo para tratar desse assunto de uma maneira emergencial, porque está impactando por demais a saúde da comunidade lá da região das Aluncianas, em especial o Iporanga e o Ed, que está afetado por esse problema. Foi levantada uma questão de ordem no artigo 180, dizendo que pediram a contagem. Então, por favor, eu só solicito que o senhor faça por escrito esta sua ausência temporária para que o nosso jurídico possa avaliar e, dentro de um critério não tão rigoroso como a condução, às vezes, da sessão, mas com o entendimento de que o vereador
ele tem essa prerrogativa desses atendimentos e não precisa estar 100% nas ações. Obrigado, vereador. Nós fomos presidentes, só para entender, a gente é presidente da Comissão do Meio Ambiente, fomos presidente de uma comissão que tratou a questão da poluição gerada pela Saturna, então, inclusive, então, estamos tratando continuidade a isso ainda, tá bem? Obrigado. Não tem problema nenhum. É, Neto, pois não? Só para o Marinho falar sobre o projeto? Senhor presidente, em que pese aí a vossa sabedoria, o vosso conhecimento, o regimento interno diz que a primeira parte da sessão é das 9 às 10h15. A segunda é das 10h15 até o meio-dia. Então, eu entendo que não é necessário nenhum vereador que chegou até o meio-dia justificar porque não estava no início. Somente se ele não estiver das 10h15 às 12 horas que ele tem que justificar, presidente. Desculpe a minha intromissão. O nosso jurídico acabou de passar essa situação para o presidente, tá, Neto? Obrigado pela gentileza, tá. Viu? Beleza. Nós estamos fazendo orientação para todos os colegas assim que acaba a sessão. Vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, o debate é sobre o parecer, sobre a legalidade ou não. O projeto, ele é muito mais abrangente do que os juristas que opinaram, que diz que está no Estatuto dos Servidores, exatamente no artigo 95. O artigo 95 diz o seguinte, que dispõe sobre a criação da seguridade dos servidores municipais, do acidente do trabalho. E diz lá, artigo 95, e que para o seu acidente de trabalho, para efeito deste capítulo, 3, a doença proveniente de contaminação acidental do servidor no exercício de sua atividade. Muito bom. Então, a pretensa ilegalidade que se defende, que todos se manifestaram, não só os Rui Barbosa da Prefeitura, mas de outros setores também, é de que já existe uma lei e que, portanto, a Câmara não pode legislar porque já existe uma lei. Ora, o projeto que eu apresento, ele bem poderia ser aproveitado pelo Executivo e avançar no melhoramento, provavelmente, do procedimento legislativo, né, do processo legislativo. Mas não, buscaram a via mais curta. Ou seja, vamos dizer que é ilegal e pronto. A Câmara, através de um dos seus consultores, ele diz que já existe lei e, por isso, não pode fazer lei sobre lei. Eu não estou fazendo lei sobre lei. Eu estou ampliando aquilo que já consta melancolicamente, resumidamente, desta lei 4.168, de março de 93. Portanto, uma lei de 7 anos que diz, repito, artigo 95, e que para os acidentes de trabalho, para efeito deste capítulo, artigo 95, 3, a doença proveniente de contaminação acidental do servidor no exercício de sua atividade. Bom, qual é a atividade? Nós estamos vivendo uma pandemia. Esse projeto, ele é, logicamente, ele tem um objetivo muito claro, que é o quê? Garantir a integridade física, a saúde do trabalhador. E eu coloco textualmente, o projeto diz lá, considera-se que a morte ou a redução da capacidade laboral decorrente de contágio pela Covid. Então, o foco da minha matéria é especificamente com referência à Covid, causada pelo novo coronavírus, como acidente de serviço para as seguintes categorias profissionais: guarda municipal, profissionais da saúde, SAMU, coveiro, assistente social, etc. São aquelas, inclusive os administrativos, são as pessoas que estão na linha de frente no combate ao Covid. O pessoal da saúde, os médicos que estão atendendo nos seus gabinetes, lá nos seus consultórios, o paciente entra, faz uma ficha, quer dizer, aquela pessoa já está exposta eventualmente à contaminação. Aí passa por uma triagem e vai para o médico lá. Aí vai se constatar ou não qual é a moléstia, qual é o quadro clínico desse médico. Então, na verdade,
é uma pena que as pessoas que estão na vida pública não têm essa sensibilidade de ampliar e estender para as demais atividades, vereador Iara. Uma preocupação agora, hoje, atual. Mas não, buscam a via, repito, mais curta. Não, é ilegal porque já existe lei. Mas será que não dá para aproveitar alguma coisa do projeto? O do projeto não é meu. O projeto, a partir da propositura, é um projeto que tramita na Câmara. Ninguém é dono, é autor do projeto, não é dono do projeto. Então, senhor presidente, o que eu quero e vou continuar debatendo é defendendo que se um pouco de boa vontade, os servidores, todos eles, podem ser agasalhados ou ser protegidos por essa legislação, especificamente no caso da Covid. Porque aqui eles falam assim, a doença proveniente de contaminação acidental do servidor. Agora, acidental, se a pessoa está colocada, vereador Iara, num balcão, atendendo gente, segurando em maca, o SAMU, o enfermeiro, o médico, toda a estrutura da rede de saúde, como é que é acidental se a pessoa foi colocada lá? Aí a pessoa é contaminada e é acidental? Não, ela está cumprindo o trabalho dela, a atividade laboral. Então, me parece, ou tenho quase certeza, que existe uma distorção no entendimento quanto à matéria. De uma parte, diz aqui uma coisa acidental. Ué, acidente é acidente. Agora, se a pessoa está lá trabalhando e está contaminada, que acidente há? Que o infectado foi lá. Então, a questão da proteção, Iara, a proteção, a integridade de quem está na linha de frente, é que é o escudo maior, a minha preocupação maior, vou repetir, não é só com o pessoal da saúde, está aqui textualmente, vou repetir. Para efeitos da presente lei, ficam abrangidos todos os servidores, entre parênteses, as que direta ou indiretamente prestem serviços por ocasião da pandemia, independentemente da sua categoria profissional. Ora, é desde o porteiro, se a limpeza é feita pelo pessoal da prefeitura, com o maior prazer, Iara, é desde quem está limpando o lugar onde a pessoa entra, até depois de medicada ou atendida pelo médico. Pois não, Iara? Pois não, vereadora? Vereador Marinho Maia, eu concordo com o senhor, porque acidente de trabalho, a pessoa pode ser contaminada, se ela estava trabalhando, pode ter sido do caminho para o trabalho, por exemplo, pode ser na volta do trabalho, pode ter sido no trabalho. Isso, quando um trabalhador, qualquer outra doença, está indo para o trabalho e sofre um acidente, é acidente de trabalho porque ele estava se encaminhando para. Se ele se feriu, se ele aconteceu um acidente com ele no trabalho, é acidente do trabalho. Na ida dele de volta, é acidente do trabalho. E nesse caso do Covid, a não ser que a pessoa não estivesse trabalhando, então ela se contaminou, sei lá onde. Então não é acidente de trabalho. Se ela estava trabalhando, considera-se assim. É isso que eu defendo junto com o senhor da mesma forma. Se ela estava trabalhando em qualquer local e ela adquiriu o Covid, é porque ela saiu de casa, ela não estava em quarentena, ela estava trabalhando, estava se encaminhando para ou estava voltando do trabalho. Esse é o raciocínio que eu faço e que as legislações disseram que já existem, não é só para as pessoas que trabalham na área da saúde, não, é para qualquer trabalhador. Está corretíssimo o seu projeto. Tá, Péricles, só um minuto, por gentileza, só um minuto. Vereador Iara, artigo 2º do projeto diz o seguinte, a redução da capacidade, não, peraí, o terceiro, os profissionais de que trata esta lei ou seus sucessores deverão comprovar o efetivo exercício no cargo ou função durante a vigência do decreto emergencial na saúde pública ou no município, a fim de serem reconhecidos os reflexos previdenciários, financeiros e funcionais da declaração de acidente de serviço ou ato de serviço. Então, ela é mais abrangente.
mas eu agradeço a participação de Vossa Excelência, vereador Péricles. Vereador Marinho, obrigado pela parte. É, a relatoria foi feita pelo vereador Martinez, tá? Mas eu estou com todos os documentos aqui, só para esclarecer qual foi o relatório da Comissão de Justiça. É, de antemão, Marinho, nós tomamos uma postura recente, né, na Comissão de Justiça, que independente do jurídico da casa, eu sei que você reconhece o trabalho do jurídico da casa também, mas independente do encaminhamento deles, a Comissão de Justiça é independente, tá? A gente faz as nossas reuniões, muitas vezes até divergindo da própria Secretaria Jurídica, tá? E o vereador Martinez, ele relatou o seguinte, que é inconstitucional pelo fato, vou deixar bem claro, né? Pelo fato de já haver essa previsão legal, que independente de ser Covid ou não, de ser outro tipo de doença, já tem previsão, essa previsão legal. Nessa lei, cadê? 4.168 de 93, deixa eu pegar o texto da lei aqui rapidinho. O vereador Marinho Marti, ele já leu o texto, mas eu vou repetir. É, na lei 4.168 de 93, diz o seguinte, do acidente de trabalho e da doença profissional. Artigo 95, equiparam-se ao acidente de trabalho para efeito deste capítulo, inciso terceiro, a doença proveniente de contaminação acidental do servidor no exercício da sua atividade. Isso que a vereadora Yara disse sobre ser em trânsito, também conta para qualquer tipo de acidente de trabalho, né? Então, por ter essa previsão legal, que o vereador Martinez, relator, colocou que já existe essa previsão e por conta disso não há necessidade de fazer uma sobreposta. Então, estou falando aqui em nome da Comissão de Justiça, apesar de não ser o relator, e defendo as relatorias como todas as demais que nós já defendemos aqui. Obrigado, vereador Marinho Marti. Só para deixar claro, a nobre intenção do vereador, eu compactuo, né, do mérito, não preciso falar nada, o mérito é ótimo, né, só a questão da jurisprudência mesmo. Obrigado, Marinho. Tá, eu agradeço, Péricles, a sua participação. Desde o início eu já falei para você que eu sou da linha do debate, do entendimento, e assim, a Comissão de Justiça, ela deve ser totalmente independente da consultoria. Lógico que é um balizamento, né? Mas pareceres são matérias meramente opinativas, né? Então, o que eu vou defender até o último dia que eu ficar nesta casa é a possibilidade de discutir os projetos. Se o projeto tem vício de iniciativa por essa ou por aquela razão, ou vício, eu acho que impedir o legislativo de discutir matérias que podem ter um outro encaminhamento, porque, por exemplo, o vereador Péricles, eu sei que Vossa Excelência é um estudioso nessa parte jurídica, e agora o nosso vereador Anselmo Augusto, que é advogado também, e o outro Anselmo Rolim, agora nós estamos bem de Anselmo aqui, e outros colegas que estudam, a questão é uma só. O projeto já existe, muito bem, eu não posso, ou seja, os vereadores integrantes do legislativo não podem legislar apresentando o projeto de lei, mas nada impede efetivamente que eu faça uma emenda neste artigo 95, que é o artigo que pode dar uma outra roupagem. Então, a grosso modo, Péricles, nós não podemos apresentar projeto, mas emenda aquela lei que existe, provavelmente sim, né? A questão jurídica. Então, é assim, a regra é essa. De repente você não pode apresentar um projeto, mas vem um projeto do executivo, você pode emendá-lo. Aí sim, que vereador deve, na medida do possível, apresentar um projeto. O que eu queria solicitar aos meus nobres pares, a devida vênia no sentido de se manter essa discussão, que os vereadores concordassem com a retirada por algumas sessões desse projeto, porque eu quero manter esta matéria e, olha, discuto com todos os senhores de uma forma, e senhoras, de uma forma totalmente impessoal, tá? É uma discussão de ideias, é assim
que eu acho que nós devemos balizar o nosso comportamento. Então, eu quero solicitar a todos uma sensibilidade na medida, presidente Dini, de que nós possamos manter esta, não pura e simplesmente sepultar esta ideia, porque eu vou buscar, provavelmente, uma outra alternativa jurídica para que a gente possa voltar a discutir essa matéria. Se os vereadores concordarem, eu vou ficar agradecido e vejo que o processo legislativo está sendo plenamente ampliado na sua discussão. Então, eu requeiro a sua excelência, o presidente Dini, que coloque em discussão por 4 ou 5 sessões a retirada desse projeto, porque com certeza eu vou me aprofundar ainda mais nessa matéria e quero voltar a discutir. Repito, uma matéria no mesmo sentido. Ok, vereador Mário, encerrada a discussão. Os vereadores que concordam com a solicitação do autor pela retirada do projeto 105/2020 por 5 sessões, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Fica aprovada a retirada, vereador. Eu agradeço os senhores vereadores e os vereadores que estiveram debatendo, logicamente enriqueceram a discussão do projeto. Eu agradeço, presidente, e a todos os colegas vereadores. Obrigado, vereador. Discussão única. Moção 7/2020 do vereador Fausto Pérez. Manifesta aplauso ao deputado federal André Jandonês por estar intervindo a favor da população na questão de auxílio emergencial junto à Caixa Econômica Federal. Em discussão, tem a palavra o autor. Doutor presidente, antes de falar do projeto, quero parabenizar aí a discussão, né, do projeto 105 do vereador Mário Marti, né, que conhece muito bem a máquina pública, tem legislado sempre em favor aí dos servidores públicos municipais de Sorocaba, e entendemos muito bem essa importância desse projeto de valorizar ainda mais esse pessoal que está no pelotão de frente no combate aí a essa doença que é o coronavírus, esse vírus aí que está impactando as famílias, né? E é muito importante, viu, Marinho? Tem o meu apoio também nesse projeto aí, e parabéns pelas manifestações. A gente sabe que você sempre tem trabalhado em favor da categoria de servidor público, como nós também temos aqui, nunca nenhum retrocesso a menos para todos os servidores públicos aqui de Sorocaba, tá? Então, parabéns aí pelo projeto e conte com o meu apoio aí também. Senhor presidente, vereadores e vereadoras, quero fazer essa moção de repúdio. Já fazem 2 meses e meio que eu protocolei ela aqui na casa, mas devido ao estado de pandemia, a Câmara... Não, repúdio não, aplauso. Desculpa, é verdade. É que eu vou falar de um repúdio aqui também. Mas essa moção de aplauso, que eu protocolei ela 2 meses e meio aqui na Câmara, e ela veio agora para a discussão aqui, né, de nós vereadores e vereadoras, muito importante. Eu manifesto sim um aplauso a esse deputado aí, que é o André Jandonês, que vem desde o início da pandemia, e quando começou a instituir esse auxílio emergencial aí do governo federal para ajudar as famílias que realmente acabaram sendo prejudicadas por não poderem estar trabalhando nesse momento tão difícil de pandemia, que pediram isolamento social de todas as famílias. Ele tem se manifestado aí de uma forma muito importante a favor dessa população e de todos os brasileiros no geral, que ele é um deputado federal. Infelizmente, nós não temos o mesmo poder para atuar nessa questão, mas eu andei falando algumas vezes na minha rede social, por live aqui, e as pessoas nos procuram muito para saber como é que era o andamento, como é que estava a situação, quando vai chegar esse auxílio emergencial, que está atendendo muitas pessoas, e é muito importante. E até esse momento, ele vem discutindo isso de uma forma importantíssima para essa população, que a gente sabe que essa pandemia afetou milhares e milhares de brasileiros e brasileiras que estavam em situação difícil. Aqui em Sorocaba não foi diferente. Quantas e quantas pessoas nos procuraram aqui no gabinete, via WhatsApp, via Facebook, eu e outros vereadores aqui desta casa, recebendo aí agoniado, porque não sabia como se daria a questão do auxílio emergencial. Depois acabou saindo, estão recebendo, e agora eles receberam a informação que vai ficar até o mês de dezembro aí, vai continuar o auxílio. Ainda esse deputado André Jandonês vem dando muita orientação, muita explicação de uma forma correta para essa população e que necessita desse apoio do governo. E como é falado ali, não é nada de obrigação, é um direito da população, que é o dinheiro dessa população que foi revertida pelos impostos, que pode hoje estar voltando e auxiliando essas famílias aí. Muito importante. Então, eu venho aqui
a público fazer, sim, essa manifestação de apoio e de aplauso ao deputado André Janones e veio fazer uma manifestação de repúdio aqui ao Prefeitura de Sorocaba, à Secretaria da Educação, porque até agora não conseguiu fazer o kit alimentação para os alunos da rede municipal. Já são praticamente 2 meses e meio, já era para estar esse kit merenda na mão dessas famílias que também estão necessitando desse kit merenda e até agora nada. Eu estive ontem na Secretaria da Educação, fui para conversar com o secretário, infelizmente não estava, ele está com um probleminha de saúde, que Deus melhore, que recupere aí a sua saúde o mais rápido possível, a gente torce por ele, mas infelizmente o corpo da SEDU não agiu de forma contenta a resolver logo esse problema. Se a prefeitura tem um recurso, é pago com recurso federal, do PNAE, para reverter em alimento para as famílias, estão esperando, aguardando já há muito tempo. Eu fiz uma representação junto ao Ministério Público para garantir o direito dessas famílias de receberem esse kit alimentação e até agora nada. E a semana passada fomos pegos de surpresa porque a licitação, o pregão eletrônico foi suspenso porque aumentou valores de alguns gêneros alimentícios. Agora, a prefeitura tem que tomar providência o mais rápido possível. Já são quase 2 meses e meio. É impossível não garantir o direito dessas famílias. Estão procurando a gente todo dia para saber qual é o período, quando a prefeitura vai realmente atender os alunos matriculados na rede municipal, as suas famílias, os responsáveis com o kit alimentação. Quando vai ser isso? Nós precisamos dar uma resposta para as famílias que estão nos cobrando. Então, eu peço encarecidamente ao líder do governo, peço ao senhor presidente que venha conjunto ao executivo, trazer uma resposta para essas famílias o mais rápido possível. Tá bom, senhor presidente? Fica aqui, então, a minha moção de repúdio ao governo por ser lento, não conseguir resolver um problema tão simples dentro do município aqui para as famílias dos alunos matriculados na rede municipal. E fica aí a minha moção de aplauso aí ao deputado que tem trabalhado forte e firme, levando explicações e orientações à população que tanto está precisando nesse momento do apoio do governo, tá ok? Muito obrigado. Encerrada a discussão, os vereadores se concordam, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Fica aprovado. Vereador Yara, pois não? Presidente, eu queria notícias dos colegas vereadores, vereador Martinez. Vou passar a informação que nós temos até agora, vereadora. O vereador Luiz Santos está em plena recuperação. Acabamos de falar com o pastor Marcos, que é o chefe de gabinete dele, que ele já está em vias de ir para a enfermaria. Tá? Informação agora do pastor Marcos. O vereador Martinez já se encontra no quarto, graças a Deus. Mas continuaremos com os joelhos dobrados, não somente pela recuperação deles, pela breve recuperação, mas de todos aqueles que estão passando pelo momento hoje da Covid-19. Tá? Vereador Hudson? Presidente, ainda nesse assunto, eu não sei se eu perdi algum momento, mas eu quero só ressaltar, na semana passada nós fizemos testes, 8 pessoas na Câmara foram constatadas com Covid-19 e ficou-se de esperar 15 dias para repetir esse exame, ver se aquelas 8 pessoas que de fato foram confirmadas, se elas deviam ter contaminado outras pessoas em seus gabinetes. Eu mesmo tive um caso aqui no meu gabinete. Eu queria saber se há alguma orientação, algum encaminhamento com relação à semana que vem a ter uma nova bateria de exames para as pessoas aqui da Câmara Municipal, para que a gente possa assinar aí um novo caminho para a Câmara, aí, caso a gente tenha aí um resultado mais positivo nessa próxima bateria. Muito bem colocado, Hudson. Semana que vem, na próxima terça-feira, se completa o ciclo de 14 dias. Então, nós já estamos em contato com a vigilância epidemiológica para verificar a possibilidade de nova testagem, ok? E também de fazer a colocação do falso positivo, possivelmente o falso positivo do vereador Pastor Apolo e também do seu chefe de gabinete, senhor Everson, tá? Então, nós já estamos em contato com eles, manteremos todos informados até a próxima sexta-feira. Não tendo mais assuntos, quero encerrar a sessão me desculpando com o colega Péricles Regis por qualquer excesso que tivemos da minha parte. Então, vereador Péricles,
Minhas desculpas, enquanto presidente, temos apenas que comandar a casa, então aceitem minhas desculpas. Vereador João Donizete tem a palavra. Isso, obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de falar com o presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara, se for possível. Eu tenho a palavra por 5 minutos. Então é o seguinte... Mas, não tendo mais assuntos, tá? Pois não. Não tendo mais assuntos, o senhor fala como presidente da comissão e nós encerramos a nossa sessão. Está ótimo. Bom, como é de conhecimento de todos, senhor presidente, nós estamos passando o país e até outros lugares aqui fora do país, passando um período de estiagem muito forte, com a falta de chuva, principalmente nas várias regiões do Brasil, nos vários biomas, principalmente o Pantanal. E aqui em Sorocaba não é diferente. Nós estamos aí com uma falta de chuva já há algumas boas semanas e o SAI está se vendo obrigado, inclusive, a fazer... rodízio no fornecimento de água para a zona industrial, para o Ed Cajuru. Nós estamos marcando uma reunião com o SAI, inclusive, para ver que nós tínhamos apresentado um pedido de estudo de um outro manancial na região do Éden, que possa servir como uma estação de tratamento de água e como uma fonte alternativa de abastecimento para a zona industrial, para a cidade de Sorocaba, na região rural do Éden. Esse é um primeiro assunto que eu queria colocar e vamos estar marcando uma reunião com o diretor do SAI sobre isso. O outro é a situação da queimada que vem ocorrendo na região do Cajuru e que as pessoas estão nos cobrando com relação a isso. Gostaria de informar as pessoas que nós fizemos uma lei já há uns bons anos atrás, uns 10 anos atrás ou mais, que impede a queima, a limpeza da palha da cana nas áreas rurais da cidade de Sorocaba, impede a... proíbe a limpeza para a colheita da cana, a limpeza através da queima do plantio de cana madura. E isso vem acontecendo próximo do Cajuru, mas não numa área territorial de Sorocaba, mas numa área lindeira que pertence à cidade de Itu, mais especificamente ali na região da Fazenda Cajuru. O nome da fazenda é Fazenda Cajuru, mas, na verdade, a área territorial pertence à cidade de Itu. Nós não temos conhecimento que Itu tenha uma lei parecida com a nossa, que impede a limpeza da palha da cana, né, através da queima, mas nós temos já uma lei estadual de algum bom tempo que, na verdade, criou um cronograma de desativação desse tipo de limpeza da palha, proibindo... que você faça essa limpeza através da queima. Então, a gente, hoje foi aprovado, é aquilo que eu estava falando, hoje foi aprovado aqui na nossa sessão os requerimentos, um requerimento de minha autoria, de número 1119, da qual pede providências para a CETESB com relação a essa queimada da palha da cana nesse local que eu falei, porque eu vim sendo cobrado por muitas pessoas da nossa comunidade com relação a isso. Outra coisa que a comunidade zona industrial vem sofrendo também é com relação, novamente, as pessoas entraram lá na área da Saturnia e estão queimando a carcaça para retirada de novo do polo, que é uma concentração grande de chumbo puro e de outros materiais de chumbo menos puro, mas também como fonte de comércio, etc. Nós já acionamos o novo proprietário, o representante do novo proprietário, do novo adquirente da área da Saturnia, agora um segundo adquirente, que já contratou uma empresa e que está fazendo a manutenção daquilo lá, apagou fogo, está jogando terra nos locais onde estava tendo... o fogo, pegando fogo nas carcaças, etc. Então, só dando uma satisfação, senhor presidente, nós estamos correndo atrás no sentido de atenuar esse sofrimento, principalmente na questão respiratória, que a nossa comunidade aqui da região da Zona do Céu está sendo impactada tremendamente, tanto pela queima da palha da cana, quanto pela questão da área da Saturnia, do aterro industrial clandestino da Saturnia, que as pessoas estão indo lá para explorar e botando fogo, etc., e que está gerando uma poluição super impactante do ar, impactando a qualidade de vida de todo aquele povo lá do Éden, do Iporanga e até do Cajuru. Então, só estou justificando essa questão, senhor presidente, para dizer que estamos tomando providências também como vereador e como agente político. Muito obrigado. Obrigado, vereador João. O vereador Anselmo Neto gostaria de fazer um agradecimento, tinha me falado, vereador. Anselmo Bastos. Eu gostaria de agradecer
a acolhida dos nobres colegas vereadores, né? Eu substituindo momentaneamente, né, o pastor vereador Luiz Santos, né? Nesse momento difícil que ele se encontra, né? Quero agradecer aí a acolhida de todos os nobres colegas, né? Pedir aí que logo em breve o pastor Luiz Santos se recupere e retorne para a cadeira que continua sendo dele, né? Estou só momentaneamente substituindo, né, nosso querido amigo pastor Luiz Santos. Então quero agradecer a todos, ao presidente, aos amigos vereadores pela acolhida, né? E vamos dar a mão juntos aí para uma Sorocaba melhor. Um grande abraço para todos vocês aí, foi com grande satisfação aí que pudemos participar dessa sessão. Muito obrigado. Obrigado, Anselmo. Eu quero dizer que a prefeita Jaqueline já fez o encaminhamento do projeto do auxílio moradia e que nós estamos convocando a sessão extraordinária para a próxima quarta-feira, após a sessão ordinária. Tudo bem? Tudo bem, Apolo? Cadê o líder do governo? Tudo bem, Apolo? Para a próxima quarta-feira fica marcada a sessão extraordinária, então. Tá bom? Ok, tranquilo. Beleza? Muito, muito obrigado a todos os colegas e assim declaro encerrado a nossa sessão ordinária do dia de hoje. Um grande abraço a todos. Deitado eternamente nesse esplêndido.